Porra, até aqui vocês me enchem o saco, hein, cara. É na minha casa, é na minha vida. Felizmente, aqui eu sou a coisa que eu mais gosto. Eu sou a bala que não mente. A bala que não mente, né, Bonnie? Estravasa, libera a bala, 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 bala e nunca mente. Uh, porra, rebola na bala. Esse cara Abalou, é impossível. avalou e a bala não mente. Não dá, cara. <laughs> não dá, irmão. Porra, porra. Não é não, Yuri? Estourou o microfone de novo. Porra, mas tudo ah. em cima de mim, né, irmão? O que, que tu quer, Yuri? Ben, Yuri, Ben, Yuri, Ben, Yuri. E aí, meus bem loucos e bem loucas de todo o Brasil, sejam bem-vindos a mais um Ben Ur Podcast tava lendo aqui a notícia desse cara aqui, ó, Brian Johnson, que é um milionário que recorre a um método excêntrico para se manter jovem, certo? Ele realiza aí transfusões de sangue do filho com o um filho de 17 anos, certo? Magnata que mora no Vale do Silício. <laughs> E há dois anos ele passa por um procedimento para reverter a biologia, já que ele espera que seus órgãos funcionem como um de um adolescente. Alguém quer trocar de sangue? Com o Bento está querendo fazer isso aí. Magnato, que mora no Vale do Silício, dois anos tentando, passou dois anos tentando reverter a biologia e fazer seus órgãos funcionarem como um de adolescente de 17 anos. como Usando o sangue do filho de 17, parte do procedimento que ele faz. Johnson gasta 2 milhões por ano e também contratou uma equipe de 30 profissionais para ajudar no que ele chama de Operação Blueprint. A intervenção inclui não apenas a participação do seu filho, Talmadge, mas também de seu pai, de 70 anos, no que seria a primeira troca de plasma multigeracional do mundo. Os exames, ele está quase alcançando o objetivo de se tornar jovem novamente, cara. Essa é a primeira vez, eu sou o Iuri Moraes, aqui é o meu amigão, Bento Ribeiro, esse é o Binho Podcast, o podcast mais jovem da internet. É, mais que adora trocar de sangue, cara. É. A gente faz. Você trocou muito sangue já na vida, Bento? Cara, eu nunca troquei, cara, eu acho é. de sangue. É, e nunca, nunca fiz uma doação, eu acho, de sangue, é. né? Tu já doou sangue? Já. Já? Já. Só acho que eu não posso mais, né? É. Porque eu tenho 40, né? Ah, achei que era pelo estilo de vida. Não. <risos> <risos> Tem 40, eu acho que já era. Que Não pode pensei. mais, como você faz 40, é isso? Acho que tem um limite, né? É? Mas é 40 mesmo? Não sei, tô chutando. Entendi. Deixa eu ver assim, limite de idade pra doar sangue. Pera aí vai. É... Idade para doar sangue. Vai, fala aí, parceiro. Daqui a pouco nós vamos chamar nosso convidado, Marcelo Ressel está de volta aí. Olha, eu errei. É, é, é entre... Espera então, irmão, espera. Falando do Hessel agora, você vai falar o que, que você vai falar? Que é entre 16 e 69 anos, na verdade. Você é, pode né? doar. É, ainda tá. Legal. Posso? Claro. O <laughs> amigo Marcelo Hessel, apresentador Show. do Omelete, crítico de cinema, vai falar pra gente tudo que ele achou dos filmes que todo mundo viu aí. Todo mundo viu? É, eu não vi. A maioria, a né? maioria das As pessoas, pessoas né Besouro, Lixo, Azul, que é mais? <laughs> E vamos falar de qualquer coisa que surge aí, mas antes programa patrocinado pela Insider. Exatamente, pessoal. Quer, quer se vestir bem? Quero. Hoje? Que Quero. Dia hoje. Dia Quatro... de se vestir bem. Dia de se vestir bem. Uau, Parabéns, exatamente. Caramba. Hoje é dia de se vestir, se vestir bem. Eu, Ele... eu jurava que era esse dia. É, é 14 de quinta. 14 de fevereiro, que janeiro. Eu sei que não é setembro, né? <laughs> Mês do desgosto. Galera, Mes... eu vou te dizer. <laughs> é agosto, na verdade. Eu vou te dizer, tá chegando, chegou o dia. Hoje é o dia de você ir em casa, certo? Se dar esse presente, se vestir bem, que tal? E não só hoje, começa hoje, mas leva esse hábito para a vida inteira, certo? Se veste com uma insider que tem tecnologia. Aí sim, aí sim, rapaz, num dia é? frio aí como hoje, mesmo? aí sim você vai mas sentir. Calma aí. Que tecnologia que tem na sua aí blusa? Não. Aí? aí não, aí não. Eu tô com uma aqui também. Aí não. Você tá, cê tá me falando que essa blusa tem uma tecnologia, tecnologia que eu não sei? Isso, Yuri. É, is, exatamente, ah. cara. Se você já assistiu esse podcast, você sabe já do que a gente eu tá falando. Eu já assisti. Você sabe do que a gente tá falando, Não sei. Não sabe? Eu pulei o começo, eu ah, acho. Ah, tá. Então não pule o começo e fique é. atento, porque você que tá chegando hoje de paraquedas nesse maravilhoso podcast, você deve... A você mesmo, certo? Ah. E no site da Insider Store, agora... Você não respondeu a minha pergunta. Quero o que mesmo? Desculpa, esqueci. Que tipo de tecnologia que tem nessa camiseta que eu estou usando ia nesse chegar, momento? Já ia chegar, porque você deve a você mesmo de ir na Insider Store e procurar também uma camiseta como a nossa, no seu estilo, vai ter lá. Tá. E ela conta com uma tecnologia maravilhosa que você mal pode esperar para ouvir do que se trata, <laughs> rapaz. Tá, tá numa técnica meio João Kleber, né, cara? Ah, para, para, chega, calma. É. Eu vou falar agora, rapaz. Se você tá. gosta de tecnologia, se você gosta de vestimenta, eu gosto. gosto se, dos prepare. Dois. Então, se prepare, então tá. se prepara para você ouvir o que essa camiseta tem. Eu tô, tô só esperando. Calma, calma, que eu já vou falar. Tá bom. <laughs> se você tá prestando bastante atenção, rapaz. Pega o bloco de anotar e anota como você entra nesse site, no bloquinho. A gente espera, vai lá. Para é... um segundo, para um segundo, para os relógios, certo? Que eu já vou falar agora exatamente o que é tecnologia. Tech, do grego tecnologia. E nogia, certo? Que quer dizer do grego antigo. Nogia? É nogia. Tecnologia. Certo, que vem do grego antigo de anular, certo? O ato de anular, Boa. certo? E hoje em dia você forma uhum. essas duas palavras, certo? Tecnologia. E é justamente o que tem eu, nessa eu... blusa aqui. Posso? Claro. Para não responder minha pergunta ainda. Exatamente, estou chegando nela agora. Ah. E o que, que os gregos tinham? Qual é o segredinho dos gregos antigos, hein? Beijo. <laughs> <laughs> também. Mas esse é um segredo aberto. Pra quem não né? sabe, os, os gregos que inventaram o beijo. É, é verdade. Mas também eles vêm de uma longa tradição, certo? De é o... tecnologia. É? Quando ninguém sabia ver as estrelas, eles. Adolfo. Grego inventou uma luneta, certo, uma coisa. E já antes da gente ter relógio, eles já sabiam ver <laughs> pelo posicionamento das estrelas, certo. E como os barcos flutuavam, que horas eram? Exatamente. Em que ano a gente tá Não é mesmo? Os gregos são muito bons, né, pessoal? Muita tecnologia. Exatamente. E a gente herdou, certo, a herança grega, não é mesmo? Da tecnologia, rapaz. E eu vou te falar o que que essa tecnologia <laughs> é. é exatamente agora. Eu tô esperando. Isso. Ainda, tá bem aqui, cê, ainda bem que você. Tá na me hora deu do o, resto o eu aqui. Exatamente. Eu vou te falar. Não embola. Mentira. Não embola. Sabe o que é verdade? Eu tô andando faz dias quando não embolou. Não embola, exato. Você, você pode não... andar aí. Ah. Mas é só faz isso. Uma caminhada né? Essa é a tecnologia. Não. Não acabou. Você acha que é só isso? Está muito enganado. Porque os gregos eles pensavam muito à frente da gente. Hum. E também conta com um desembolar muito mais fácil. Exatamente. Ela embola e, de... ah. se ela embolar, por acaso, ela desembola com muito mais facilidade. Agora rapaz. você está mentindo. O e... que, que é isso aqui? Suvaco. Nada. Eu achei que tinha suor, mas eu toquei aqui. Não tem nada, rapaz que é tecnologia que faz o Uau. suor ó, a desaparecer como num passe de mágica. Uau, demais. Então assim, você que gostou de toda essa tecnologia entra lá em insiderstory.com.br e a gente tem um código especial, nessa. Até o dia 17, né, Jess? 17. Até dia 17, Até dia 17 bem 15, 15% de desconto. Então, insiderstory.com.br/barra bem-tracinho-yuri. Coloca lá o código, compra tudo que você puder na insider, você vai ter 15% de desconto. É. é muito, muito mais desconto do que 12, do que foi então é, normal? Exato, que 12%, do que talvez algumas pessoas mereçam, é. mas a gente não julga. Então, pra gente, todo é. mundo merece 15% de desconto. Seja você grego ou troiano. Exatamente. Boa. Entendeu? <laughs> Obrigado, por Patrocinar mais um episódio clássico do Ben Ure. Assine o Benrex. Estamos vendo novidades pro Benrex aí, logo, novos muitas, conteúdos. Muitas novidades. E quem tiver já vai ser, vai ganhar alguma coisa. Rapaz, se você, você tiver, se você sobreviver para ver a gente semana que vem aqui. Putz, aí você vai. Você ah, vai é. dar graça a Deus, você tá vivo nessa Bom. era horrorosa, né? E a Jess Mas... tem um recado da loja que eu não lembro nada. Ela falou agora antes de começar. Pro, mais uma promoção. Eu, eu Meu dinheiro tá em mais uma promoção. Duas camisetas ganha Bom, ó. Oh. Qual que é o nome do cupom? Camiseta. camiseta. Você coloca o cupom camiseta, você ganha. Você compra duas camisetas ganha mais um, é isso? Isso, e frete grátis. E frete grátis, meu Deus, é muita promoção. Então compre todas as camisetas bem o porque eu vou falar real. A gente vai esgotar todos os modelos, vai fazer tudo modelo novo. Agora. Exatamente. E aí se, você aí, quer, te... se você quiser ter esses modelos, né? o primeiro modelo já está valendo 350 reais no Mercado Livre, hein? Puta, nem, nem entra no Mercado Livre. Se não quiser chorar de tristeza, <laughs> nem entra. os preços que as pessoas já estão pirateando nossos, ah. nossos negócios lá. Tony, certo. Tony, Tony, Tony. Roda sua vinheta, Tony. De São Paulo para todo mundo, em Ur. Yeah, e aí, Hessel! Aí tá apertado aqui mesmo. É, tá foda. Nosso tá estúdio provisório. Aí, a gente vai chamar pro novo aí também. A gente quer fazer um bem reverso, mais de, de críticos de cinema. Deixa eu ver nesse. Um bem reverso de críticos o -verso de cinema? Bem de... O bem, de... o bem é uma mesa redonda que a gente faz assim, mensalmente, sempre com tá. três convidados. Uhum. A gente vai chamar um crítico... Podia ter um ringue, né? Tipo, um fight de críticos, assim, né? É. Putz, Sim, seria interessante seria mesmo, hein? Já oh. teve, né? Teve. Ah, lembra o Uwe Boll, aquele diretor Sim, alemão lá? Ele, ah, ele, ele chamou a galera pro pau, né? É? Tipo, é. O, o de crítico sair brigou um com louco e tal. Ele queria brigar com os críticos, né? Porque ninguém gostava dos filmes dele e ah. tal. E ele falou, não, eu vou socar todo mundo. E aí. rolou isso aí. Ah, tinha vídeo dele treinando, né? Qual, qual assim que... crítico do Brasil que você adoraria dar um soco no meio da cara? Assim? Porra, lá. <laughs> ó, ó, o corporativismo, entendeu? Não posso falar isso, não. É... Começa com R? Não tô brincando. <laughs> galera, ó. Qual que você... Pra quem gosta de tecnologia grega, tá aqui, ó. Porra, muito essa obrigado. É vocês, inclusive, são, ó, vocês estão de parabéns. Vocês são os melhores fazedores de Mechan. Obrigado, cara. É, eu gosto que Insider vem com essa bolsinha aqui pra lavar. Sim. Isso aqui você usa pra lavar, né? É. é tipo, é muito Eles massa. mandaram o quê pra você? Mandaram camiseta. uma camiseta... Eu vou abrir aqui, vamos ver. É... Primeiro, muito obrigado. Você usou ah. a cueca da Insider? Oi? Eu uso a cueca da Insider? A cueca eu não usei. Melhor cueca lá. do mercado Boa, de cuecas, que é. Sério mesmo? É. Porra, Às que... vezes eles mandam, por isso que eu fiquei. Eu, se você vida, tirar eu a cueca depois de um dia de uso der é aquela boa fungada não vai sentir nada rapaz não me pergunte como eu sei Talvez. <laughs> não, mas essa coisa do, do, do de crítico sair na mão e ah. tal teve um, um, um americano que fez isso também né ah. é, esqueci o nome dele mas é um cara do mambocore e tal ele fazia umas um filme índia assim e aí ele saiu na mão com os críticos lá também é mesmo é. e ele ganhou eu acho que ele todo mundo perde quando acontece isso né na verdade mas na briga ele bateu ah, eu acho que ele bateu, não sei qual foi o resultado, assim, se os caras estavam contando também, sei lá. Sei. É, mas crítico de cinema também não tem um histórico de ser um hiper é, não, lutador, não tem. né? É porque tipo... você passa o dia sentado, entendeu? Você tá lá sentado vendo filme, depois você tá sentado para escrever, para fazer coisa. Tipo, e, até, tipo, até, até um... chefe de cozinha tem tem alguns que são meio sinistros, aquele tatuado lá, que do Masterchef. Mas eu nunca é. vi um crítico de cinema boladaço, assim, né? Tem algum forte de né? Sistema fortão, então, você conhece aí? Porra, tem, porque você vai nas sessões assim, tipo, tem uma galera que você vê que, pô, ele acabou de malhar, entendeu? E... Não, e... não, mas algum desses famosos, tem algum? Porra, algum crítico famoso aí que seja fortão e tal. Rex. O Rex, não o, Rex. Crítico. o Rex é forte, Ele é é um crítico, não, mas assim, ele não né? é crítico, né? Tipo, é. ele é um meio, comentarista também. É, um ator, e tal, meio... comentarista. É, ele é. É, acho que foi um pouco de tudo, né? É. O Rubens Evot Filho, ele era super quadradão assim, ele era compacto, velho. Ele era tipo, um tipo, ele andava na sua frente assim, ele era um armário assim. Ele era alto e tal, e tipo, ele tem um ombro largo, não sei se, se era a complexão é. física dele, é porque ele malhava, né? Mas enfim. Vocês que... souberem de algum, vocês lembrar de algum crítico trincadíssimo, manda pra gente <laughs> Isso aí. Eu não conheço. E aí, tudo bem? Eu não é conheço também. Tudo bem, cara. E vocês, Tranquilo, tudo é. bem. Tudo certo. Muitas é. novidades cinematográficas aí. Ah, novidade nenhuma, né? Porque tá greve, né? O pessoal tá em greve, o tá em greve. Então tá todo mundo de férias coletivas. Tão preocupado com isso CSP se é aí. Não, brincadeira, não está todo mundo de férias <laughs> coletiva, não. Está todo mundo trabalhando pra caralho. É. E na CCXP a gente tá malhando lá também, fazendo. É, já anunciaram uh, um monte de gente, já, né? Anunciamos um monte de gente, uhum. anunciamos o, o Arthur Weasley lá, o ator uhum. que, foi, que fez o Harry Potter, ele vem aí esse ano. Uhum. A gente anunciou que o Xbox vai ter o Xbox é, Live lá, o Xbox Experience dentro do, da CCXP. Uhum. Então, tipo, vai ter um monte de coisa. E a gente está na expectativa aí de da de, de, de greve acabar, né? Xbox Live Experience é o quê? Xbox Live é um, é um negócio que a Microsoft oficial de Xbox, que eles vão montar lá um dia e aí vai trazer o fio Spector, vai trazer uma galera fodona assim, da, Pua, do, da Microsoft. Qual. Tinha, Phil Spectre, vez, né? Nossa, é. por um segundo eu achei que era o cara do. <laughs> o cara do Patino, é aquele... né? <laughs> oh, falei como ele voltou. Não, ele. desculpa, Fio Spencer. É? Fio Spencer. Phil não. Fio Spectre não vai, vai vir pra CSP, galera. Não, eu acho que é meio impossível. Ele não é, é aquele não, cara é. agente? Ele morreu. Não, é o cara que era produtor musical. Cara, o o cara que matou é, a mulher senhora. que matou a mulher. Exato. Seria interessante se ele aparecesse. Ele morreu, né? Enfim, você viu que eu sou muito bom pra fazer a propaganda da firma, né? Tipo, falo o nome errado dos caras, mas a galera enfim, é pode isso? confirmar. Fio Spectre vai estar tá na CCXP. <laughs> <Põe aí>. Pode <laughs> soltar nos portais. É, é, não, mas porra, CCXP vai ser massa esse ano. Dez anos, né? Dez aí, anos gente, esse ano. Dez anos pô, demais. É décima edição, né? Não, dez anos, décima edição. Uhum. E aí, Verdade, pô, 2013. vai ser uma velho. E ano passado a gente fez a CCXP voltando da pandemia. Assim, não sei se você chegou aí também, mas, mas a gente foi. foi. A, gente a gente participou até. É, eu tava de chefe de roteiro, Aham. mas a gente fez umas três ações com o Benhur lá. É, a gente fez até o... transmitir um pouco do podcast Porra, lá. Nossa. A gente fez o podcast... A final do nosso RPG a gente fez lá. É. A gente fez uma... A gente participou do programa do Ed Gama com... Também, exato, é. Com o pessoal e teve mais alguma coisa que a gente fez. Até, né? teve mais alguma coisa. Só que eu não consigo lembrar é. nem fudendo. Esse palco do Ed Gama tava muito foda. Tava muito tava engraçado. Tava maneiro. Eles tavam. É, é só muito engraçado, foi é? A gente Pô, fez. demais. E o... ano passado foi... Inclusive, ó, o Ed Gama tá pra vir no ben faz mil anos já. Ele mandou uma mensagem esse ele falou, cara, eu vou, eu vou pra São Paulo só pra ir no Benhur. Tem que cumprir isso aí. Mandou essa semana essa mensagem. É. Mas o que, que você ia falar, Tony? É. Que você falou? <laughs> Desculpa, mas. É, a é. gente entrevistou o Rex lá também. Ah, ah é, é, o Rex foi é. o nosso eu entrevistado tive lá. Uma conversa Tava com o fantasiado Rex. de He-Man. Você lembra? Eu lembro. Eu <laughs> lembro. Isso, <laughs> isso aí foi todo um rolê lá da uhum. Limited Edition, né? Os caras uhum. contratam ele pra ficar fazendo cosplay oficial lá e tal. É, o Rex é, é muito bom. A né? Maromba, ela compensa às vezes. É, mas. Tu tem visto os filmes aí da, da DC novo? Pô, você tem. Eu vi que você você comenta no, no Instagram os filmes Desastre. e tal. Desastre. aí é, talvez o Bento seja o primeiro que... crítico trincado, né? Eu não sou. trincado. <laughs> não sou trincado nem crítico. Eu só por faço isso você levantou exorção. essa questão. Você não, falou, pô, tem nenhum igual eu aí, né? Não, nada <laughs> a ver. Mas eu lembro que você é, malhou, você falou que era o pior filme do mundo. Enfim, são todos. É, os é piores... só para efeito de, de, de É, Tem um dos filmes lá, não lembro qual era, mas é um que eu até massa, assim. O Flash, o filme do Flash. Não Gostou? acho tão ruim, não. Eu acho legal, assim. Eu vi 10 minutos desse filme, Você né? Você viu 10 minutos? Mas dez... eu parei. É porque ele tá tentando o fazer o... um De Volta pro Futuro de um jeito malandro, assim. E, e sei lá, tipo, ele é meio Esses feio, né? Esses diretores são Mas... bons, né? Hã? Esses diretores são bons do Flash. O, é o Carlos né? lá, né? É. Tipo, ele é bom, ele manda bem. Mas não assim. adianta ter nenhum diretor bom nesses filmes mais, porque ele é um produtão, só que eles expõe alguém pra tomar o tiro. <laughs> tipo, assina é. aí. Quem vai assinar esse filme, cara? Que, é? que a gente Uou. retalhou e costurou e... e quando tem um cara foda assim, você vê que pô, faz muita diferença, assim, tipo o Sanheime. Sanheim hum. fazendo o, o Doutor Estranho você lá. pô gostei. É? é mesmo. Eu, eu é. gostei, tipo, não acho puta filme e tal, mas eu gostei porque, pô, pelo menos é mais agradável de ver, entendeu? Ele não é hum. feio, lavado, que nem os outros filmes. Ele tem um lance lá, um senso estético diferente, entendeu? E aí fica ficar impresso na tela assim, que tipo o cara sabe o que ele tá fazendo, entendeu? Uhum. Tipo, do jeito como ele fotografa, a, a, as coisas têm senso de profundidade e tal, não fica aquele lance que parece que é só um, tipo um negócio empastelado assim, sabe? Tipo, enfim, ele sabe fazer. Quais são os piores diretores da Marvel? Os, os piores diretores da Marvel? Melhores o, e piores. O Taika eu não gosto. Você é... acha dos piores? Ah, tem muitos piores, né? É. Mas é que todo mundo fica botando ele no pedestal e tal. Eu acho muito superestimado. O James Gunn eu não gosto tanto também, mas agora eu comecei é a mesmo? gostar um pouco mais dele por causa do, do Terceiro Guardiões e tal. Eu comecei a meio que entender um pouco mais qual que é a vibe dele, entendeu? Uh -huh. Pacificador e tal. Pacificador eu, acho... eu adorei. Cara. Pacificador é muito legal. Não dava é. nada por essa série aí. É. E no fim das contas eu acabei gostando. Mas os melhores diretores da Marvel. Sei lá, os, é, eu piores. Só, os piores. Os dois, né? Piores e melhores é, pô, Os piores. Os piores, no não. Taika tá que eu não gosto muito, não. Irmãos russos também, superestimados, é mas é eu mesmo? gosto muito. Os Irmãos muito... Irmãos Guerra Russo. Infinita eu gosto. Acho, acho foda. Guerra infinita é o melhor da Marvel, não é? É, é um o melhor, melhor filme é o, é o filme melhor da Marvel. Tá Marvel. Sim, é com certeza. É... O Infinita é o primeiro ou o segundo? É o primeiro. É o primeiro é melhor. Porra, o primeiro tu é melhor. É, é melhor que o ultimato, é. Guerra Infinita é muito bom. Eu não gostei na hora, na época que saiu, eu não gostei tanto assim. Hoje em dia eu acho massa. Mas... para mim o erro que eles fizeram foi esse, cara. Se eles tivessem só parado por dois anos que fosse, falando, não vou lançar nenhum produto da Marvel, vamos deixar em suspense. O que que de Ganhar dinheiro. Não, se não ia. Ou você lançava um episódio periférico de alguma coisa, isso ia dando uns, sabe? Aí uhum. sim, nesse ato você poderia lançar perso... faria sentido você lançar personagens diferentes, entendeu? Uhum. Tipo a mulher rua, faria mais sentido. Se as pessoas achassem realmente que talvez ele estivesse morrido, alguma coisa de verdade, e aquilo tivesse alguma sombra de, de uma consequência real, e não logo, assim, meses depois já tinha um outro filme, né? É, sei lá. Não. Eu acho que esse lance da consequência real é meio contraproducente, né? Você tá tentando meio que trazer as pessoas no cinema o tempo inteiro e tal, tempo então que fica sempre. É, você fala, não, o que vai vir a seguir é melhor e tal, tipo, então as coisas podem eles falharam, real, eles né? falharam miseravelmente, né? É. Pô, mulher Hulk é horroroso, guerra <laughs> secreta, horrível, <laughs> Miss Marvel. por Moon Knight. Vai. Moon Knight é muito ruim. Moon Knight. Moon Knight é muito ruim. É tipo da, da, entre as piores coisas aí de Marvel, Moon Knight. É... Homem-Formiga. É. Homem-Formiga eu gosto. O Peyton Reed, pra mim, é um dos melhores diretores da Marvel, mas, tipo, esse último Homem-Formiga <laughs> é inassistível, é muito ruim. Os, os outros dois primeiros eu gosto. Porra, e agora vem a Bomba Suprema. Eu sei que você fica num lugar até meio. <laughs> pode falar. falar porra, por rasmar The Marvel está, da... é, <laughs> O o, o, o filme da Capitã Marvel é um dos mais um dos piores dirigidos. Um dos assim, mais gente. super tipo, algum... super estimados que existe. É, a, o casal que dirigiu o primeiro filme da Capitã Marvel, poxa, o cinema não é com eles assim. Porra, aí, o Nick Fury era tão maneiro no Soldado Invernal. Por que que eles tiveram que fazer essa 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 curva onde o personagem ficou um, li um lixo horroroso, cara. Você viu Guerra Secreta? Por favor, não dá, cara. É tipo assim, não, dá pra, é, secreta, não dá pra. Invasão secreta? Não dá pra. Já começou no mesmo Marvel, quando tem aquele lance do gato, que, que, o gato, aquela piada ridícula. Né? Que um gato arrancou o olho dele. Nossa! Caralho, cara. É tipo assim, não dá pra entender o que, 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 que aconteceu ali, cara. Sério. Tipo, é... Indiana Jones. Nossa, <laughs> esse é muito ruim. Indiana Jones eu não curti muito, não. Mas eu acho que aí, sei lá, velho. Eu acho que também não era muito Pô, você não o viu? que eu queria. Eu vi, é. mas eu não curti muito, não. Mas eu não sei se é o que eu queria ver, entendeu? Tipo, Pô, ninguém mesma... queria ver aquilo. É, ninguém queria ver aquilo, né? Ninguém sei queria lá. ver aquilo e daquele jeito. Com aquela mulher insuportável. <laughs> eu gosto dela. Por que não? Eu gosto tudo dela, bem, mas ela a personagem, pode ser. a personagem estava assim, meio é... é. fraca, assim, né? É, era um. Era, assim, uma personagem que fazia um contraponto totalmente bizarro com o Indiana Jones, sempre falando Sim. que ele era acabado, ou que ele já era, Mas sempre aí... parecendo que ela era melhor do que ele em tudo, sem uhum. assim, a mínima lógica. Aí tem aquele garoto estranho, que é para ser substituto do Short, short Cut, Short é, Round, short, short né? Nunca será, desculpa, ah! nunca, nunca será, será cara, né? porra, é. por favor, cara. O que, que tá vendo, cara, com esses filmes, cara? cara tá muito tem descarado que... agora. Guerra Porra, nas estrelas que... também tá morto, morto, morto. A soca eu não comecei a ver, tô junto esperando tá? juntar uns episódios para assistir. Parece que tá bom aí galera que que é tá esse? gostando. A soca, a soca. Esse eu já nem série o seriadinho aí do Star é? Wars. É. Parece que é bom, o pessoal tá curtindo e tal. Mas Aterros. é isso, velho Você não pode parar de fazer as coisas, né Personagem... América Chaves, porra <risos> <risos> Tá vendo, cara Sério, eu não entendi é. o que aconteceu Depois de Ultimato um Aconteceu algum desastre na Marvel Porque tudo foi equivocado Praticamente Deixa eu lembrar qualquer uma, uma coisa que não tenha sido equivocada Você gostou do Homem-Aranha, né Ah, Homem-Aranha, porra Eu não gostei Caramba, o Homem-Aranha do, do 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 né? é? Acabou ali? A Marvel. A Marvel deu só o último segundo. É, eu não gostei também, mas tá acima da média, O terceiro. Eu acho que ele tá um pouco acima da média assim, mas eu acho filme feio. Tipo, é? Homem-Aranha? É, o Homem-Aranha. É, é. Feio? Feio, velho, feio. Tipo, você vê o, aquela coisa o fundo sempre a, aquela luz borrada, um negócio indefinido assim, sabe? Tipo, os personagens é, parece o chroma key aqui, tipo, esse fundo verde, entendeu? É. é mas aquele não, cara não, sei lá, acho feio, feio. Aquele cara não é bom diretor do Homem-Aranha. Não, não é bom diretor. O primeiro Homem-Aranha é horroroso, assim, em termos é. estéticos, de você ver aquela luta final, o abutre prada feia. É. Tipo, também não sou eu, muito, eu gostei desse Homem-Aranha, mas. Não sou muito fã dele também. Esteticamente também não é. É, esteticamente, ele é eu gosto, estranho. Eu gosto do Michael Keaton de Abutre, eu gosto de várias coisas nesse filme. É, não. Ele e não eu, é. Eu, é eu que que, do, fica do... parecendo uma coisa meio pedante, meio, é. meio mala, assim, né? É. Falar, pô, só falta um coinhar aqui na mão e falar: Ah, estética, não sei o quê é. e tal. Ah. Mas, tipo, mas é isso, entendeu? Você tá vendo o filme e o filme, ele, ele, porra, não é agradável de ver, essa é. cor. Guerra Infinita é lindo. Porra, a parada é linda de ver. Até <laughs> um personagem como Thanos, que era todo de computação gráfica você nem se esquece essa parada né aquele é todo de computação gráfica porque a parada é tão bem renderizada né os mov... e a personalidade do bicho a caracterização Porra, se eu for comparar assim com Homem Aranha tipo é... parece assim que é um quadrinho feito de qualquer jeito uma revista é. em quadrinho daquelas só para encher linguiça e aí tem aquele especial Desenhado pelo Adam Kubert, o Bonitaço, uhum. que é o Guerra Infinita, <laughs> e tem outros que são meio que. É, os caras estão numa treta ferrada lá também, né? Além da greve de roteirista e, e de ator, porque cara que faz efeito visual, que é que às vezes eles nem são sindicalizados, né? Tipo, o, os estúdios desencorajam também que eles se sindicalizem e tal. Pô, os caras é que, é que nem desenvolvedor de game, né? O cara que tá fazendo a renderização de game, que ele. Todo mundo no burnout aí, os caras não conseguem entregar o jogo é, no prazo e tal, o jogo cheio de bug. Então, Sim. com o filme é a mesma coisa, né? Os caras estão aí tentando. Tipo, você pega os carretos finais dos filmes, tem, sei lá, tipo, 10 empresas de efeitos visuais trabalhando num filme só, e aí cada um faz um pedaço e tal. Tipo, porra, primeiro que cada um faz um, um negócio parece que não, que não vai ter nenhum. É, nenhum, norte estético para parada, assim, sabe? Cada um tá fazendo um pedaço e tal, e aí às vezes você tá vendo um filme, sei lá, Pantera Negra, por exemplo, Pantera Negra na cena de ação, parece outro filme, velho. Porque, Sim. tipo, há, os personagens se movem do jeito estranho é, e aí para a fotografia normal do filme, assim, tipo, ela é outra coisa. Parece dois filmes dentro é, de um é bizarro, filme só. É verdade. Entendeu? Um ou dois? Um. Parece dois filmes em um só, assim, Não, mas né? um, Pantera Negra, um. Um, um eu um, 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 acho... Um é horrível, é, é, os efeitos especiais. Os efeitos são muito, muito ruins, tá? Mas é isso, pô. Cada... Cada empresa fica responsável por uma coisa específica do filme, entendeu? E aí tá todo mundo no limite, né? E aí os caras reclamando da Marvel, porque a Marvel força você a um regime de trabalho que é meio desumano e tal. Então isso acaba contribuindo. Mas eles não pagam entendeu? de acordo? Eles não pagam de acordo com o que eles pedem? Esses caras não ganham muito dinheiro, tipo. Não. Cara não? que faz efeitos visuais não ganha muito dinheiro. Hum. É. Inclusive rola uma coisa meio de terceirização, assim, o cara manda, sei lá, ele vai mandar para o é, outro país, onde tem é, estímulo fiscal e tal, ou então o cara, o cara cobra. não vai cobrar tanto. Então, é meio isso, né? Você meio que terceiriza o, o serviço, espalha pelo mundo inteiro, e aí é, mas... depende muito do ah. desempenho, né? Tipo... Mas qual seria a desculpa, então, de um filme tipo Flash? Cara, tipo o assim, Flash onde não tem muita do tempo os caras tiveram mundo... todo o tempo do mundo. sim. Inclusive eu acho que o roteiro do Flash é mais redondinho assim, porque os caras tiveram um tempão para escrever esse filme. Então, hum. ah, é, sei lá, nós não, não é tão redondo assim. Né? É, ele um, tipo é assim, meio ele, oval, né? Ele usa aquele relógio no começo, tá óbvio que aquilo é quando você marca um negócio que vai ser usado no final, sabe? Uhum. Para alguma coisa, tá óbvio que aquilo foi aniquilado, né, do filme. <laughs> Dentro de uma, uma das coisas que vale a pena mencionar, mas eu, tem eu, todo eu, um que... discurso que ele não pode mexer as pessoas, ele mexe os bebês. É, ele mexe um cara do Zod. Eu fiquei curioso para ver os bebês, que você falou tanto. Eu vi até a parte dos bebês é e depois tanto furo de roteiro. <laughs> você não é. viu nada real do filme, né? É, eu queria ver os bebês. Assiste até a hora que os dois se encontram, porque, pô, o Ezra Miller, é, embora ele seja o um cara problemático e tal, pô, eu acho ele muito bom ator. E aí ele, é ele mano, ele corresponde, velho. Eu acho que ele corresponde, e na hora que tá um, os dois Barry Allen se encontrando, assim, pô, eu acho que o filme ele é verdadeiro, assim, sabe? Emocionalmente, assim, a parada funciona de verdade. E quando ele se encontra é o melhor momento do filme. É. Tem coisas que, para uma pessoa normal, não fazem muito sentido. Por que, hum. Se é que ele pode viajar no tempo, por que, que ele só não espera o assassino sair da casa e ele vê quem é o assassino <laughs> e vai? Mas aí Sabe, ia são ter, certas não ia coisas coisa filme, assim, mas entendeu? são certas coisas que o cara pode fazer um, um roteiro aí, assim, onde aquilo é. não pareça tão. Mas isso é muito seletivo, Casco. Não sei se você, né? Se você que defendia o filme do Super Homem? Super Homem? Antigo. Dele Richard é, faz parte da inocência da Aí, época. Ó, tá né? vendo? Mas a inocência, beleza, hoje em é. dia a inocência ficou meio é. ultrapassado, né? É, faz parte de uma questão inocente da época, né? Eu imagino que o cara realmente além de outras coisas, ele não tinha dinheiro para resolver o filme com uma batalha épica, né? É. Uma porradaria naquela época, entendeu? Então ele resolve de uma forma meio lúdica, né? ele volta no tempo, que para ele, gera até Eu ao contrário. Eu acho do caralho. O, é. uh, tinha umas umas treta de que o Érico não gostava dessa história do dele voltar, voltar no tempo gi, é, invertendo o eixo da Terra porque ia, tipo, ia destruir a Terra, não sei o que velho, tipo, beleza, você, você quer ser professor de ciência, vai ser professor de ciência não vai ser, tipo, <laughs> crítico, entendeu porque são duas coisas completamente opostas assim, tipo, tem toda uma licença poética do cara inverter a Terra, que eu acho que é a maior demonstração de superpoder que poderia aparecer no cinema, assim, eu nunca foi superado é. o cara inverteu a porra do planeta velho, e assim, porque ele não é dele pra jogar, tipo, isso é tipo, estrela. isso é do caralho, é 2 <laughs> <laughs> Galera desse é de lado É muito aprezepada mas é, é muito engraçado, é muito é, bom. É muito bom é, mesmo. Mas assim, justamente ele não repete esse, esse lance hum. porque é uma coisa muito delicada que ele fez. Ele, ele fez porque a luz morreu, né? Foi uma coisa que ele, ele não, não faz, sabe? para apostar no, na loteria alguma coisa trivial. Ele fez aquilo porque era a última, o último né? recurso, O último recurso dele, Sim, entendeu? Entendi. E assim, nesse filme do Flash, nossa botar esses, pers esses personagens daquela forma no final o terceiro ato para mim é, é tipo assim é abominável do flash né o terceiro ato tem coisas até que você compra né no, no... vai do, do começo até a metade mas ah, chegou no terceiro ato cara bruce wayne nossa aquela frase assim, é tipo vamos pegar qualquer frase que ele fala mesmo que não seja a coisa mais cringiola do mundo botar naquele contexto ele falou: por que ele não falou One Again nuts, nuts, quando ele tava indo pelo menos dar um choque elétrico no cara que faria mais sentido uhum. do que ele só jogar aquela frase idiota é, ao que... Léo entendeu? São algumas coisas assim que tipo. E assim, para que esse filme ser lançado? Pra que? <laughs> Se eles tiraram a Batgirl. Eu fiquei não, curioso, curioso para ser... ver Batgirl. Imagino como horroroso de ver Batgirl. O... o diretor ele deu uma entrevista. Ele, o diretor Batgirl, né? Ele falou, pô, eu assisti o Flash esses dias e tal. Enfim, né? Ele não ia comparar nem falar nada, né? De para depreciar o filme. Mas ele falou, pô, eu assisti o Flash esses dias. Que pena que Batgirl não não pode estrear. Seria legal a gente ver esses <laughs> filmes todos juntos e tal. Ele meio que deu a entender que falou, velho, tipo, o meu filme não era tão ruim assim. Então, uhum. sei lá. Eu fiquei curioso para ver. Não, e Aquaman agora vai vir para coroar Ué. o Flop House. Tô... <laughs> eu tava rolando uma história que os caras perderam o filme, né? É? Que Porra. eu, tinha, eu tinha, tinha visto assim e falaram, não, tipo, Aquaman é o um filme perdido e tal. Fala, puta, mais um. O pessoal tá achando que não vai fazer dinheiro tá tal. Fala, não, literalmente perdido, porque os caras meio que, tipo, parece que rolou uma história que eles perderam o filme. Caramba. E aí. É, talvez precisasse montar de novo, pegar todo o material bruto, achar o material bruto, porque eles perderam o, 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 o filme. Mas aí, sei lá, eu acho que foi meio tipo um, um, um papo aí, um boato que rolou, mas eu acho que não, não foi. Não Tivesse um não, plano um de, um de contingência. Yes, já. Tem água pra gente aí? Ela já foi buscar. Ah, Tivesse um bom. plano de contingência pra que se eles decidissem não lançar isso. Eles tinham uma história meio mágica pra jogar. Mas imagina, os caras não metem uma migué desse e falam, puta, a gente não vai lançar o um filme. Perdeu um filme, então não tem como <laughs> lançar. Sinto muito aí, vamos pro próximo. Caramba. Mas, porra, isso eu, eu acredito. Eu, eu ia ficar muito chateado se esse Aquaman fosse ruim, assim. Porque eu gosto do James Wan, eu gosto do... É. Mas do, você gostou do do dos King. outros? Você gostou o do O primeiro Aquaman? eu gosto. É? Eu gosto. Porra, caramba, que é que tá é muito vendo, muito cara. Puculhar, é, é, cara. É, decenal, é, é tipo puxador. Você gostava do Demolidor, do Benar, falava... é, mas aí é desviou, <laughs> desvio, né? Tipo, pô, beleza. Eu, eu tenho os é. gostos peculiar, assim, você não vai entender, mas também não exagera, né? Que o filme do Demoledor do Benar foi que, tipo, não tem como que a, não. a galera ficou putaça com você por causa do Distrito 9. Que você odiou. Ah, é, eu lembro desse, desse rolê aí, né? É. Mas enfim, tipo, e o Nilbon Campo, o diretor. É. lá... Uhum. que acabou, acabou com ele Ele foi estar tá fazendo esse filme do Gran Turismo aí que é pô mó meia boca é? então tipo já, eu vi, já antevi já antevi fez, lá atrás ele fez foi ele que fez a porque dele. ele tava tá é. tentando fazer outros projetos e então tal nunca conseguiu tirar do papel é, o sobrou para ele esse bem filme bem aí, né apareçado que palhaçada. É, a já deve falar dirige -se. você quer dirigir outro desses que é seu então vai ter que dirigir que não turismo aí para gente entendeu Aí ele foi lá e aceitou dirigir aquilo, botar é. o nome dele. Uma parada que ele não deve, de novo, é. ter muito pouca input de, de, de decisão, sim, né? Sim. Imagina, né? Nesse é, e todo mundo esperava que ele fosse virar, tipo, sei lá, porra, uhum. o cara vai ser foda, o novo Spielberg, sei lá. Uhum. E aí não deu, né? E eu tava lá no Distrito 9, já meio que meio dizia: falar, puta, aí não tem nada, velho. nesse nesse mato aí não tem cachorro. Mas o, o James Wan, eu gosto dele. Porque, pô, é um cara que, primeiro, que ele revigorou o, o filme de terror, assim, que tava muito naquela coisa é, psicológica, sombria uhum. e muito marrenta, assim. E ele foi lá e meteu um monte de filme de criatura, filme de monstro. Uhum. Um filme fora da casinha, que volta com um gótico, assim, como se fosse filme do Wes Craven, nos anos 80. É, maligno, acho do caralho, não sei se vocês curtem, mas maligno vi, é, é muito maligno. Vê. Gostou? Cara, eu acho o James Wan meio cafona como diz mas é cafona cara. de um jeito bom assim cafona porque o cara realmente abraça a parada entendeu Sim. e ele no Akame ele faz a mesma coisa ele tá fazendo meio que tipo um filme chinês mas dentro de Hollywood né porque visualmente esteticamente tal tipo é, é muito pegado do tipo de filme feito na China filme Sim. um blockbuster chinês o True Detective foi o James Wan que fez qual de, o True Detective True não Detective. foi o Cary ah, Fukunaga ah mas ele tem a ver com alguma dessas coisas ou não, Na acho que ele... não. Quer Fukunaga ele fez o último 007. É, Que foi o projeto grande dele aí. Uhum. Mas o, o James Wan, eu não lembro se ele che chegou a fazer série de TV ou não. Não, não tô lembrado. Mas aí ele Enfim. Wakanda, acho, acho o o cara... Wakanda, você gostou desse? Wakanda... O Wakanda? Último não. Não, não, não gostou. Ninguém gostou, desse, só eu. Quem eu gostou? gostei. Eu achei honesto, assim, eu achei ele mais sóbrio. É. Eu achei que ele fugiu um pouco do tom dos outros filmes da, da Marvel, um pouco, Não era é engraçado, né? É, ele é super sóbrio e eu achei chato. tipo Eu achei assim, o namoro eu achei tava legal, assim, apesar de ser ridículas as entrevistas <laughs> que eu vi, né? Namor, é o ninho sem amor. Namor não quer dizer isso. É um ninho sem amor. É, é uma Pascoal, alguém que produz esses filmes, uma mulher lá dando uma entrevista, <laughs> falando: é, Namor quer dizer, é um ninho sem amor. Acho uma parada ridícula, né? Cara? <laughs> Os caras faz uma reunião assim, fala: "Puta, vamos aqui, a gente precisa meio que pensar na origem do cara, não sei o quê. Alguém dá uma ideia assim, né? O cara no, no, no canto da sala você fala: "Pois se fosse sem amor". Aí as pessoas assim, <laughs> Aí ninguém quer gongar, né? Yeah. A, a ideia é. do cara, fala puta ideia bosta, velho. Aí é. ninguém quer gongar e fica tipo, ah, é, ok. Esse é um Sozinho. CEO que tá botando, sei lá, 300 milhões. Isso é ideia milhões, de CEO, né? isso é, é ideia de CEO, né? O CEO é. fala assim, porra, e se fosse sem amor? Parece é. filme do Nolan, entendeu? Nolan é. que gosta de ficar explicando as coisas assim, né? Tipo, tudo tem uma razão de ser, a orelhinha da mulher gato, não sei o que e tal. Uhum. Isso é muito típico do Nolan essa coisa assim, não, o cara na verdade ele chama namoro porque é sem amor. Falou, porra, velho, só chama namoro e pronto, entendeu? Ah. Tipo, não precisa ficar arrumando o <laughs> pretexto e explicação para tudo na vida, sacou? Tipo, bota o nome do cara de namoro, porque é namoro e foda-se, entendeu? Tipo, ah. eu fico puto com isso, entendeu? É, então, que tudo tem que ter uma explicação, então tá tirando, pô, tá tirando toda a paixão e toda a graça dos filmes, assim, entendeu? As coisas têm que ser aleatórias, tudo bem ser aleatório, não, entendeu? Não tem problema de ser aleatório. E eles querem conquistar com isso um público novo, mas assim, eu eles, acho que... eles não conquistam esse público. E eles estressam e deixam puto o público que já é deles. É, não, não pega ninguém. É entendeu? tipo assim. Mas eu acho que eles querem agradar um público que é um público que, pô, que não... É, que é isso, que não compra inocência, entendeu? Não compra que as coisas são... podem ser bobas ou podem ser cafonas e tal, tipo, eles estão indo atrás de um público que é um público super cético, entendeu? Que não... É, que as coisas têm que estar explicadas, as coisas têm que ter uma razão de ser e tal, tipo, é isso, um público que está entediado, entendeu? Eles estão meio que mirando nesse público. É e, isso. porra, pra mim, tipo, trabalhando trabalhar de crítico com esse horizonte de filme, assim, uhum. porra, velho, isso é muito desmotivador, assim, sabe? É, porque... isso que eu ia falar. Porque assim, você, tipo, você era o cara do Omelete mais... De... Você, o pessoal conhece o Omelete pelas coisas nerds bastante, mas você é o cara mais que, no começo, fazia muito filme alternativo, muita coisa. Como que você tá vendo o cinema agora, assim? Ah... Cara, tem muita coisa boa sendo é. feita, assim, acho que não no gênero de super-herói, nos blockbusters tá realmente muito pobre, assim. Uhum. Mas ainda tem umas coisas legais sendo feitas, assim, o terror americano tá numa fase boa. Então, tipo, o filme de terror dá gosto de ir no cinema ver, assim. Eu sabe? gostei desse último aí, como é o nome dele? Do... O A Freira 2? Não, não. Aquele da Estás... mão. Ah, é o Fale Comigo. É, esse eu não. Esse que... nós vi que... ainda, quero, bom, quero ver. Tô... Tô a fim de ver. Fale, Fale um comigo, filme. maneiro esse filme. A Freira 1 é um dos piores filmes a que já A Freira 1 é existiu, muito ruim, mas o 2 né? é bacana. É? É? O 2 é bacana, mas o 2 ele entra numa coisa cafona assim, meio gótico. Porque ele é o diretor que fez o Invocação do Mal 3, é. que é bem gótico também. Uhum. E aí no, no Freira 2 botaram na mão desse cara aí e, e ele sabe fazer. Uhum. Aí porra, ficou mil vezes melhor do que o primeiro. É. Aquele irmão do Aquaman, ele tá em todos os filmes ele de, tá de terror. Tá em todos. Tá em todos. É? Aquele do Incídios. Ah, sim. O, caralho, aquele cara mentoso, É, caralho, é. todo filme de terror. É. ele virou daquela, isso aí, né? É, daquela mulher também, Aqueles investigadores, né? Sim. Que, que aliás, é, que é o péssimo também, péssimo. Com aquele ah, Ana Bela. Aquele Megan, vai, é ruim. Oh. Mas é, dentro é. da mediocridade presente atual, ele até. Ele Não é o tão Meghan? agressivamente. É, não não ruim. curti muito, não. É, Eu não, não vi, não. não. Claro, né? Óbvio, é. né? mas é porque mas, assim ele não é tão agressivamente é, é aquela é um é um chuck né é... meio eu acho que podia ser mais filme de terror né às é. vezes os caras ficam meio com nojinho né de fazer filme de terror assim ah, tipo... a... eles querem abaixar a censura né para ter mais é. público aí não tem sangue não tem nada entendeu Tipo... Não, e eu, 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 parece que os caras não se divertem em fazer um filme de terror, né? Então, quer fazer uma coisa que é mais ah, de bom gosto, não sei o quê, é. Porra, aí não tem muita graça. É. Um e e esse, cara, esse Talk To Me, ele segura né, na tensão, né? Hum. Ele tem umas cenas tensas, né? E ele não depende tanto de efeito especial também, entendeu? Ele é mais honesto nesse sentido, assim. Tá. As eu atuações ver, são ver. boas até, né? Da de molecada mais, mais que, normal. Né? Mas, assim, a estética do Aquaman... E aquele negócio da Amber Heard também, eu vejo muito que a galera não quer ver o filme, meio como. Pô, tiraram se fosse ela do trailer, né? Nem ela... aparece no trailer. Tipo, mostra que o cara tipo, tem um filho, não sei o quê e tal, mas, porra, ela, zero. Não aparece um segundo no trailer. Que filho, né, cara? Os caras não aprendem que isso não é legal, cara. Caralho, no segundo filme você já tem que meter um filho do Aquaman, cara. Hum. Só porque tem um negócio que o Black manta, mata o filho dele no quadrinho, né? É, pode crer, tem. Eu não Só lembro pra era o Arraia, né? Que é, matava Ahaya, no quadrinho, é. mas é. Mas tinha um lance dele de perder o filho, né? É, né? né? Tinha. Eu sei também lá, não. Mas eu sei que tem uma conversa dessa. Para mim, isso é típico você especular que isso possa acontecer no filme. É, talvez. Mas, obviamente, não vai acontecer. É, não vai acontecer. Você não vou matar uma criança é, no filme. Eu tenho certeza, pessoal. <laughs> Ainda mais num filme do Aquaman, cara. É. Tipo assim. E esse filme eu duvido se que Se fosse o Zack o Snyder fazendo, talvez ele matasse uma criança. É. é. A menina tirando a coluna dela. Assim. É. Ia ser mais honesto <laughs> se eles tivessem continuado o Zack Snyder com a visão dele lá. É, dele, é, do sei que, lá. Eu acho que não. Do que. E, Você eu... gostou do Scorsese? Do trailer? Do o Flower Moon lá, é? eu não, não, se, se eu não preciso ver o trailer, eu não, não tenho visto, não. É? É. Não, eu, tô, não eu tô curioso. Eu tô indo meio, meio cego, assim. Quero, tem alguns filmes que eu escolho e falo, pô, esse aqui não quero ver nada. É. E Você em alguns casos Eu aí... o Ronald Caprio e o Deniro juntos no Scorsese, assim. Sim. Pela sim primeira pô. vez. É a primeira vez? É, o Deles, De Niro, deles né? juntos ah, num sim. filme do Scorsese, Entendi. né? Eles fizeram aquele filme que ele era pai dele, né? Também. Eu achava quando eles trabalhavam juntos, né? Quando ele era novinho. Ah, eu acho que era o Gilbert Grape, né? Ou não? É, não lembro é agora isso. qual era. Eu, é assim. eu não tenho certeza, mas é um filme que ele, o Robert De Niro, é o pai do Leonardo DiCaprio. E daí, o, Obrigado, Jess O gente. Robert De Niro falou, né? esse Falou, cara, tem esse moleque, ele vai ficar muito bom, fica de olho nele e tal. Não sei o que lá. Uhum. E aí, uma maneira quando o De Niro já não tinha feito um par com todos os outros atores do universo. Não, disso, mas, todos mas, mas nesse caso não, específico, tipo assim, é, os dois atores que ele mais usou na carreira juntos, pela sim, primeira sim, vez, é legal, pô. Sim, pô, sim. o De Niro e o Zac Efron, né? Tem até essa já também. Tem <laughs> é, ele <laughs> com todo mundo. Tem ele né? com todo mundo, é. Pode crer. Hum. Né? É. E o The Marvel, tipo, Estou. Cara, aquele Miss Marvel, qual foi a desse seriado? Cara? <laughs> é caramba, cara. Mas é... A personagem é muito boa, velho. No, nos personagem... quadrinhos, assim, é muito massa. Nos quadrinhos é muito legal. Eu que porque... sucesso, né? Não vende. esse quadrinho nem vende. É, não vende, né? Mas os caras usam meio como laboratório de ideia também, né? Então, sei lá. É mais barato, eu acho. É... Você pagar um quadrinista e aí, tipo... A Marvel lançar os gibis e tal, do que você ficar criando é, laboratório de roteiro, sabe? Essas coisas de pesquisa em estúdio uhum. e tal. Tipo, cara, eles usam os quadrinhos realmente como um laboratório de ideias, assim, uhum. e, tipo, é, vai lá e pensa alguma coisa para você transformar em transformar em filme. E, pô, nessa época, é, ali 2000 e, Entre 2011 até 2017 e tal, é, nessa época a Marvel. Publicando muita coisa muito diferente, com uma, uns trabalhos de desenhista muito diferentes. E tal. E Miss Marvel estava nesse bolo. Assim. Eu o tipo, eu de... falava super bem no quadrinho. O Gibi é, é, é muito legal. É muito legal, super bem desenhado, diferente, assim, e, e com uma coisa muito verdadeira de trabalhar uma, uma personagem, que era uma menina paquistanesa, hum. é, na, nessa coisa de Nova Jersey. Um, Contexto de imigrantes e tal, pô, muito bacana, muito bacana mesmo. E algo, isso tá meio, tipo, um pouquinho disso tá na série, entendeu? Mas é um pouquinho ali, né? Sei hum. lá, e, na, e no, no seriado e nos filmes as coisas ficam todas padronizadas, fica tudo igual e tal. Hum. O uniforme do super-herói, tudo igual. Você tira a cor de um assim, você bota no preto e branco, você não, não sabe diferenci diferenciar um uniforme do outro, assim, sabe? É. Tipo, e no gibi, não, no gibi as coisas ganham mais vida. É tipo eu, zoado isso, né? A coisa ma ganha mais vida no, no gibi do que no, no filme, sei lá. Eu gosto do James Gunn que ele escancarou isso de novo, assim, ele faz os é. uniformes, tipo mas essa mesmo. é uma coisa que eu gosto é, dele eu acho tipo muito legal. ele entende ele entende é. que o gênero precisa ter uma licença assim sabe uhum. uma licença para ser meio galhofa, é assim. tá animado dele assumir descer assim ah, cara eu, eu gostei do, dos projetos que ele começou a falar que vai ter tipo aquele filme da, da Supergirl baseado na HQ do Tom King e tal uhum. que inclusive é outra coisa recente aí que os caras usam como, como base para fazer contar a história eu gostei da, das escolhas de uhum. de gibis que eles vão adaptar uhum. Me, tem muita coisa baseada em Grant Morrison, muita coisa baseada em coisas mais recentes e tal. Fala, puta, achei interessante assim. Tipo, ele fugiu do, fugiu do básico uhum. e aí tá pegando um caminho de gibis que são gibis mais complexos e tal. Então, pô, isso eu acho que pode ser da hora. É, que ia assim, ser né? um puta tiro no pé, tem que começar de novo, mais reboot, reboot. É, não contratar o cara e ele anunciou um monte de coisa é. numa época em que a, a Warner ainda achava que esses filmes iam dar grana, né? Mas uhum. aí o, o Flash flopou, não foi bem. Uhum. Então, sei lá. Eu não sei se eles vão bancar é, é, realmente eles... esses planos do ca... os planos do cara, entendeu? É, mas James Gunn? Do James é Gunn. Gun, se, é. se eles vão comprar o plano dele? Não, se eles vão eles bancar não tipo, têm outra de fazer opção, todos né? esses filmes, é, entendeu? Eles não têm outra opção. É, Ou eles compram opção, esse exatamente. plano... O é. eles não tem nada. É, mas mais. se ele lança super herói e é flop, acabou tudo. É, exato, eles vão segurar, entendeu? Acabou. Sei lá, tipo, pega uma, umas ideias dessas assim. Eu ah, eu ac... quero fazer o filme da Supergirl, tal, vão transformar numa série de TV, vamos cara fazer um especial. Eu acho. Especial. Eu acho que eles já estão fazendo um planejamento assim. Cara, mesmo se esse filme flopar, ele é necessário, entendeu? não vamos desistir mesmo que foi um é, fracasso o... de bilheteria tipo guardiões. O guardiões eu não, não o... Esquadrão, o dele esquadrão não foi não tão foi bem, bem de bilheteria mas era Mas é, não tem que fazer né? cara você não. tem um personagem que é o super herói mais famoso e mais importante de todos que é o Superman e você não faz, não conta a história desse cara não faz história é. desse cara então você tem que manter tipo vivo nas pessoas a ideia da marca uhum. é que nem você a Coca-Cola fala assim, puta, a gente vai dar uma parada aqui, vamos parar de produzir Coca. E tal. Tipo, não existe isso, sacou? É, então, tipo, é. Os caras parar de fazer filme do Superman? Não existe. Tem que contar, continuar contando ah. a história do cara, entendeu? Porque senão é que nem aquela coisa, ah, os deuses que são esquecidos né, na cabeça das pessoas. E tal. Falou que ele vai introduzir o authority né, nesse filme do, do super-homem. É, eu, que... eu já sei como é que é o roteiro. De Será? cara, eu já mais ou menos sei. Vou vai chutar lá, aqui, você lá. viu o primeiro aqui, tá? É. O authority está fazendo a lei... É. E aí, todo mundo vai gostar mais do jeito como o Authority conduz é, a segurança nacional do que como o Super-Homem está uhum. fazendo, entendeu? Uhum. Só que, óbvio, que o Authority vai ser meio. vai ter lá os meio seus corrupto, segredos, né? meio corrupto. Uhum. E aí, é isso, pronto. P ponto de partida é isso. Aí é, você é, elabora daí. Eu imagino que deve ser uma história assim, entendeu? Porque ele quer lançar o Authority. E aí, numa coisa que termina assim. Termina um negócio meio status quo ainda, entendeu? Tipo, é. Você ainda pode retomar. Mas, cara, né? eu acho que ia ser maneiro se ele realmente fizesse todas as histórias já, já existem superar há muito tempo. Tá? Vou começar de novo, que é um saco, né, velho? Ele falou que não vai contar a é. origem, não. Então, é, é não, contar a é origem meu... tá. Não precisa, né? Vai é, essa origem. altura, né? É. é. Olha, mas ele. Esse, o James Gunn, ele, eu espero que ele consiga, né? Mas. É. É, eu espero que ele consiga também, mas eu acho que esse monte de filme que eles anunciaram e tal, porra, se sair vai levar 10 anos para sair, sabe? Uhum. É, mesmo porque essas ideias, assim, de você produzir muita coisa, fazer muita coisa, eu acho que Hollywood já meio que passou por esse momento, sabe? Uhum. Que era o um momento, tipo, da guerra dos streamings. Uhum. Então todo mundo tem que produzir demais, assim. Falar, porra, se a gente vai competir com a Netflix, que bota no, no streaming lá, tipo, toda semana 10 coisas diferentes, a gente tem que começar a produzir demais. Então, tipo, Disney começou a produzir demais. Uhum. Desovar as coisas assim, né? O Warner começou a produzir demais e tal. E agora eles perceberam que, porra, tipo, essa estratégia talvez não seja mais a mais inteligente, entendeu? Uhum. Tipo, ficar gastando uma puta grana para produzir um monte de coisa e jogar nas, na cara das pessoas assim, tipo, olha só, a gente tem agora a série A, B, C, D, não sei o que. para você escolher. É... E aí sério. torrando dinheiro, entendeu? Então, hoje em dia, eu acho que isso essa estra estratégia aí já tá meio que superada. Então, sei lá, eu não sei se os caras vão produzir uma porrada de coisa do James Gunn uhum. sabe. Esses seriados, para mim, esses seriados da TV da DC estragaram a marca da DC, assim, quase ah, que a além, camarão, a né? lenda, além, de, mas assim, eles não estavam rodando esses seriados. Tipo, tem um filme do Super-Homem ao mesmo tempo tem um seriado é. do Super-Homem, tem um seriado do Flash já, que as pessoas é. amam, aparentemente. <laughs> E aí, eles não pegam o cara do seriado. Se eles pelo menos tivessem essa, essa visão, mais ou menos, já que eu vou criar um multiverso, vamos pegar esse flash que todo mundo já meio que adora. Vamos tentar fazer... Cara, nem pra colocar o Flash, né? Nada, não, te na não tem aquele, nada. Ó, não tem nada que, ver, que remotamente... Que junta todo mundo, é. só não junta o cara que é o mais popular. É, <laughs> é tipo é. assim, não, e a estratégia do James Gunn foi muito ruim. E a estratégia da, da DC em geral e da Warner foi muito ruim. De fazer uma semana antes de lançar o filme do Flash, vem o James Gunn falar que nada de, vai importar mais, que ele vai rebotar e que esses filmes não vão ter relevância mais. Porra, que tipo de estratégia é essa? Óbvio que as pessoas já não queriam ver esses filmes. <laughs> e óbvio que elas não vão ver depois. Não, o interesse vai mear depois disso. É, é, é isso, né? Os caras estão meio que batendo cabeça, né? Aí vem essa história, não, perderam o filme, não sei o quê e tal. <laughs> Puta, sei lá. Eu quase acreditei nessa história porque, pô, não duvidaria, entendeu? O negócio lá tá tão sem rumo assim que, pô, tipo, eles perderam o filme até até acredito que seja verdade. Eu seria assim. mais honesto. Né? Mas nesse caso, a Marvel também tá meio que. Não. Segurando assim, né? falou não, tipo, a gente tá produzindo muita coisa, usando muita coisa, uhum. vamos dar uma segurada aqui. Todo mundo meio que percebeu que a saturação não ajuda. não ajuda. Mas não aju a saturação é um fator real desses filmes. E não ajuda eles a produzirem Agatha Harkness. Eu ah, não sei caramba, como, por cara. Por, favor, por que, que cara. vou fazer isso, assim? Eco, eco. Eco é outra, outra ideia, que eu não sei porque Não, isso? são. Bicho, não dá nem. Não dá, é tão. É tão <laughs> fora da, da realidade, assim, que não dá nem para você. Você tá ligado? Explicar? Quem é essa Não, cara. É a vilã do Wandavision. Tem a, a série da Feiticeira Escarlate, tinha a bruxa má lá, Mas por que, que era isso? a vizinha dela, que era a bruxa, na verdade, e vão fazer um seriado sobre tipo a bruxa que é a vilã. Por quê? Pô, é, sei lá. É. Não, é isso. Por quê? Por que é, isso? Pô, isso é, isso um para mim. Mete um filme de Wolverine. Assim, tipo... É, mete um filme de alguém é. que as pessoas que. ter o Wolverine, eu sei, é pô, mas assim, pô, é. faz um. um pô, assim. e tem tanto personagem maneiro, cara. Tinha o motoqueiro fantasma, tinha tantos personagens que você podia rebutar, é. fazer alguma coisa com eles mais interessante. Aí eu não sei se é pra tentar empurrar uma. algum, algum tipo eu Não quero nem <laughs> falar essas coisas, mas empurrar <laughs> algum tipo de. Sabe, ó, oh, agenda que... louca pessoal, mas porque antes, antes da não sei, eu agora não, não sei precisar assim quando que foi que, hum. que rolou e tal. Mas porra, nos vídeos do Omelete lá já faz muito tempo que eu falo que o gênero já deu uma estagnada, que as pessoas já estão bem papuçadas e tal. Aí todo mundo fala: 'Não, você só sabe falar isso'. Disco riscado, não sei o que e tal. Apocalíptico, caralho. Mas aí, hoje em dia, todo mundo fala: não, pô, o gênero realmente saturou, tá todo mundo saco cheio e tal. Tipo, os próprios executivos falam isso. Então, velho, tipo, eu já olhei lá atrás, entendeu? Uhum. E eu acho realmente que depois de 20 anos. Pessoas realmente, tipo, falam, puta, tá suficiente já, já deu de filme de super-herói, entendeu? Né? Então, sei lá. Ao mesmo tempo, eu gosto de, da ideia de você trazer coisas novas, sei lá, tipo, Quarteto Fantástico não é exatamente super-herói, né? É mais umas de aventura, ficção científica e tal. Uhum. E, porra, tipo, queria muito ver um quarteto, entendeu? É... Então eu acho que dá para você fazer muitas coisas legais ainda dentro desse molde de filme de super-herói. Yeah. Agora, real, já, já dei uma. Sei lá, já deu uma saturada. Ah, e aquele besouro azul, tu viu esse? Esse eu não vi ainda. <laughs> não. não viu? Não vi ainda. Tem que ver por causa da Marquezine, né? É, sim, eu vou ver, porque parece que ela manda bem, né? Ah, fala, vai ver por causa da Marquezine. <laughs> né? <Oxe, ó, risos> Poxa, ô! É um é, é. Ah, não é nem produto nacional, ela só tá lá, é uma atriz, você não paga individualmente. Ela não representa uma nação, tá? Naquele filme, <laughs> por favor, né? As pessoas enlouqueceram, na boa, cara. E tipo assim, ela tá bem, o cara também não é agressivo, mas todo o resto é horrível. Os é. dois principais são lá, né? Então, é horrível vê-los em cena, eles não estão dando nenhum desfalque de atuação, é. mas o filme é um erro de, de existência do começo ao fim, assim, não tem porquê aquele filme Existir hoje em dia, daquele Entendi. jeito. Você acha que o, esses filmes. Ter tanto filme blockbuster toda hora não, não faz sentido muito mais, né? Tá, tipo, eu sinto que a galera não tá indo no cinema tanto mais. É, mas as pessoas vão no cinema mais, é. hoje em dia, é. quando tem um, um grande acontecimento, uhum. né? Eu acho que cinema virou uma coisa meio. É... Vai ficar parecido com teatro, né? Uhum. Teatro é uma coisa que as pessoas vão de vez em quando e uhum. tal. É sempre um acontecimento quando você vai no teatro. Uhum. Cinema não era assim, né? Cinema, sei lá, às vezes você vai todo dia. Todo dia não, toda semana no cinema. Uhum. É, mas agora eu acho que cinema ficou um, um, um programa mais é, raro, assim, né? Tipo, você vai em, em, quando tem coisas, uns acontecimentos. Então, tipo, um Avatar novo. Você tem que ir no cinema. Tom Cruise quase se matou no Missão Impossível. Tem que ir no cinema ver. Entendeu? Tipo, tem, tem o evento... Sei lá, uhum. o filme do Oppenheimer. O filme da bomba atômica. O cara explodiu uma bomba atômica de verdade no filme. Uhum. Tem que ver porque... Tem que ver o que está acontecendo. Barbie. Todo mundo está falando de Barbie. Tem que assistir. Entendeu? São, são é, acontecimentos, né? Tipo, e aí você tem que ir no cinema porque senão você vai ficar fora do acontecimento. Então eu acho que as pessoas estão indo no cinema mais por conta disso, assim, né? Você vai no cinema porque... É um grande acontecimento, você tem que acompanhar. Então, tipo, velho, aí o, o estúdio tem que fazer tipo um milhão de, um bilhão de dólares pro, com é. o filme, entendeu? É, é. Tudo é um bilhão, né? Não dá pra você ficar fazendo tantos acontecimentos toda hora também, é. né? É. Então, é mas você poderia, é. se a indústria fosse é. saudável hoje é. em dia, você teria filme pequeno, filme, de, filme é. médio e filme grande. É. Você tem, de uns 10 de anos para cá, você tem um filme super inchado, gigantesco, é. são esses filmes de três horas, filme de superior de três horas. Falou que para que filme de três horas, entendeu? É. Nesse sentido. E aí você tem os filmes super pequenos, que são filmes de terror que, que já nem estão tão baratos assim, mas tem muito filme barato. Uhum. E, tipo se a indústria fosse saudável você teria um filme médio, filme médio, sei lá, comédia romântica, thriller policial, é, filme de tubarão, sabe essas coisas? Uhum. E tipo e aí as pessoas continuariam indo no cinema porque você chega no cinema você chega lá na bilheteria e fala puta tem 15 filmes para escolher que massa vou poder escolher uhum. só que hoje em dia você chega no cinema e tem um filme passando. Uhum. É. Aí, porra, aí não tem como você botar nas pessoas o hábito de ir no cinema Sim. se você chega e só tá passando Barbie, sacou? Uhum. É. Tipo, não tem como. E, como que você cria o hábito no cinema se você, os filmes são todos iguais? Se você vai e só tem filme do super-herói. Sabe? Não, é, vira realmente uma coisa meio, tipo, rarefeito, assim. Você uhum. vai de vez em quando no cinema, quando tem um acontecimento, uhum. entendeu? E tipo, e, para mim, é, eu cresci indo no, no cinema, você chega na porta do cinema, você vê lá é, as fotografias no. No, no saguão do cinema e falar, pô, esse filme aqui parece bacana, vou ver. Uhum. É, e aí tinha muitos filmes diferentes, né? Isso, exato. E aí isso realmente é o que cria o hábito de ir no cinema, assim. Então essa coisa do hábito de ir no cinema ela tá, tipo, tá se extinguindo, assim. Mesmo porque você vai no cinema, as pessoas são super mal educadas e tal, e tipo, porra, aí desencoraja mais ainda, entendeu? Celular, vou ficar em casa. Né? Celular, fica falando... Tipo, rolou uma, uma história de uma pré-estreia esses dias, é, que tinha uma galera influencer aí que tava falando pra caralho no cinema, e aí alguém foi reclamar, falou, pô, tipo cala a boca aí, né? Não sei o quê. Aí falar assim, é, pô, amigo, fica em casa. Se você não gosta de não gosta de filme, fica em casa e tal. Como se o fato de você falar pra caralho no cinema fosse <laughs> o gostar do cinema, entendeu? Sendo que é o oposto. Tipo. É. Se a pessoa está falando no cinema, fala, Pô, vai falar fora do cinema, entendeu? tipo você não, está, você não gosta do cinema. O mundo tá e... louco, cara. O mundo está muito louco, cara. Não está dando mais. E aí, essa coisa da produção média, que são os filmes é, medianos, assim, né? Que tipo, não custa nem tão caro, nem tão barato. O filme de gênero talvez tá, tal. Isso está tudo no streaming, né? Uhum. São as coisas que são lançadas e aí ah. realmente você vem em casa, né? Tipo, então... É, o Scorsese falou mesmo que era tipo. Eu não, eu não tinha entendido na época que ele falou isso, mas agora eu entendi. Claramente, uhum. que ele falou, cara, esses filmes são como você ir num passeio da Disney. É. E é exatamente isso, porque é. ninguém vai todo dia na Disney. Uhum. A pessoa vai às vezes na Disney. Pode criar Quem um quer exemplo. ir todo dia na Disney fazer um passeio de montanha russa maluca? Uhum. Entendeu? E aí você vai no passeio, vai na Disney e os passeios são todos sempre, sempre muito iguais, né? Todos ah, iguais. É. Por isso que você não vai também o tempo inteiro, né? não tem novidade e tal. Uhum. É, aí é, foda, Eu... mas é um, um, uma ótima comparação. É. Eu não aguento mais esses filmes, cara. Eu aguento até, porque eu, não, eu tenho... Eu não vi nenhum desses, porque eu faço Mas antes já eu tinha disse uma... quantas vezes eu vou ter que é. ver esses mesmos filmes, tá ligado? Mas antes tinha mais originalidade, é. dentro do esquemão tinha mais originalidade, dentro Pô, eu do Eu que trabalho com isso já não tô... É. O Besouro aí, a galera fez o, os vídeos uhum. e tal, e tipo, eu não precisei assistir. Aí eu tô adiando, na hora que chegar no Nossa, na HBO eu a vejo, entendeu? E o Asteroid City, você viu? Vi, gostei, yeah, acho massa. Esse, Dois deles, legal, esse filme, É o filme mais maluco dele, né? Ah, os filmes são todos meio doidos, né? Não, mas, mas esse, esse... Eu, é o, é, sim, tipo, doido hum. no sentido de, pô, o filme parece que você não sabe direito para onde que ele vai, assim. É, eu não, gosto, isso, eu gosto. Parece disso. que ele falou: "Ah, foda-se a história assim", mas tem uma hum. história ali, mas para a maioria das pessoas ali, é. Eu gosto. Eu, eu gosto assim. Eu esse. acho que ele tá numa o Wes Anderson ele tá numa onda assim de fazer uns filmes muito cabeçudos, né? Uh -huh. Tipo, o French Dispatch lá, é. o filme anterior também super cabeçudo e tal, tipo, muito muito palavroso assim. E tem gente que não compra muito essa ideia dele, não. Eu conversei é, com é. uns amigos e então, fala, para falar pra você, eu, O Crônica Francesa, eu fui ver no cinema. E assim, eu amo todos dele, até ali, né? É. E daí, só o do Ilha do Cachorro que eu achei mais ou menos. Eu eu mais de, ou menos. Liquor é. de Pizza é muito bom. <laughs> e yeah, é na dele? Não, é? Não. Eu jurava que. Não, era. o não o Ah, é outro. Outro, outro Anderson, Anderson né? ah. <laughs> Mas que aí, eu, dele, eu vi o Crônica Francesa e falei, caralho, é... esse filme aí tá estranho, não sei se eu gostei, não. E daí eu vi o Asteroid City e daí eu falei, caralho, ele tá fazendo isso in intencionalmente. Exato, é muito deu, parecido. Daí eu né? vi, eu vi o Crônica Francesa e falei, cara, é um puta filme. E ele é, é o único cara, assim, que faz muita grana que tá sendo super experimental, assim. Pois é. é Mas doido ele, isso, é, né? ele pode, né? Ah. Tipo, tem uns caras que, que continuam tendo licença pra fazer as coisas do jeito deles, né? Tipo, o. O Nolan faz isso também, né? É, o Nolan não é, não... querendo rodar é. em película, lá não sei o quê, fazendo. É, ele, o Nolan é uma parada mais ambiciosa, assim, né? Mas no, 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 no formato ele meio que conta uma história que todo mundo vai entender, assim. É, o, sim, exato. O Zenderson eu tô achando muito maluco ele pra esse caminho agora. Que eu é. acho que foi isso, acho que ele ficou muito rico, né? No Rise Kingdom, no Budapeste, ele falou, foda vou fazer o que eu quiser agora. Mas é isso, é, é. porque. O, a grife do cara uhum. é ser excêntrico uhum. Entendeu? E aí tipo, as pessoas Já meio que, que sabem o que esperar uhum. Beleza, o, o, quando eu fui assistir A Crônica Francesa eu senti a mesma coisa eu Falei, puta, esse filme não sei se eu gostei uhum. Mas é porque ele é muito denso, entendeu? Uhum. É, e aí você percebe que o cara tá fazendo os filmes Que ele, que ele sabe fazer e que ele Tipo, que deixam ele fazer e ele tá afim de fazer uhum. Mas é porque ele foi colocado Nesse lugar do excêntrico, então uhum. tipo Você sabe exatamente o que esperar dele Sim é, então, do ponto de vista do cara que tá botando, dando dinheiro para ele fazer o filme, fala: Não, tipo, eu vou te dar esse dinheiro porque todo mundo sabe o que esperar do, que, ah, mas, do que você vai mas fazer. Mas o asteroide, você acha que, você, que era o que a galera tava esperando? Porque eu acho que não, cara. Ah, eu, eu, como fã do Exército, assim, eu falei: Caralho, velho. Te... Ele tá muito Cara, louco. a galera tá esperando só o próximo filme. Dele. Então não, mais ou é, menos. Eu acho que é um pouco isso. É então, então, tipo Tarantino, próximo, a galera não. só tá esperando então, o próximo mais filme. Mais ou então, menos. Porra, Tarantino é outro cara que entra é. nesse, ah. nesse exemplo, sabe? Tipo, sabe exatamente o que esperar. Mas mais ou menos, é porque assim, tipo, todos os filmes dele, tipo, tinham uma história linear, os personagens mais ou menos ali, assim, e daí, esses últimos dois, ele falou, ah, foda-se, eu vou fazer umas, uns curtos aqui, esse aqui é uma parada muito maluca, e foda-se. Mas eu acho é. que, sei lá, pegando já de novo no, no Asteroid uhum. City, eu acho uhum. que ele tem umas coisas muito parecidas com o Rushmore. Uhum. Umas coisas meio parecidas com o, é. os filmes de criança, o Moonrise Kindle e sim, tal. Sim. Só que aí ele, ele joga tudo junto, aí o filme tem três, quatro camadas de uhum. comentário, entendeu? Então, essa sei lá, só fica de ser mais complexo. Essa também é muito maluco. Né? É, mas o Rushmore também tinha ah, isso, é. né? Sim. Tipo, o dos caras fazer o teatrinho lá e então. tal. Uhum. E só acho que parece meio desordenado e caótico, porque é isso tem uhum. quatro, cinco camadas no filme, né? O que mais você viu de bom esses últimos tempos aí? Você gostou Ufa, bastante? O que eu vi de bom, Barbie. Tem, tipo, tá difícil, hein? Barbie. Barbie. Barbie, eu gostei. Eu não tava é? nada Eu pra também esse não. Filme eu, cara, eu vou te dizer que eu não desgostei tanto. Você tá gostando Barbie. cada vez mais que você fala. Cada vez você fala que você gosta mais. Eu não é? desgostei. Eu o filme acho que tá crescendo assim, dentro de você. Eu acho que né? ele tem vários problemas, mas. É. Eu mas não eu vi. Não acho ele. Dentro dos, do esquemão das coisas, eu não acho desprovido de algum insight, sei lá, alguma graça também. Mas então, tem. É, a moda hoje em dia é, são os filmes de marca, né? Uhum. Então, sei lá, tem um. Vai sair agora que é o filme sobre. Que, que era mesmo? Blackberry uhum. e aí, que é um celular. Vai, teve o um filme sobre o, o, o Nike Air. Uhum. Tem o filme sobre o McDonald's. <laughs> é. Esse filme do Nike é, cara. Eu gostei <laughs> é. a primeira vez que eu vi Mas esse eu é... quero ver, porque parece que é bacana. Eu não vi, é, é. A primeira vez ah. que eu vi, eu gostei dele, depois eu fiquei pensando assim, eu falei, cara, bobeira esse filme, cara. É, não, eu tô afim de ver, porque, sei é, lá, parece só... curioso. Mas é, é isso, você tem só os filmes sobre os produtos, né? Sobre é. as marcas e tal. falei, então, nossa, de real, tipo, o cinema tá fudido, né? Porque... Ah, é, acabou. Tetris, exato. Tetris né? Tetris, né? Tipo, essas é. coisas. E os caras contam a história do Tetris como se fosse, nossa, é tipo, o Lance da Guerra Fria, Cabulosão é. e tal. Tipo, véi, é só um jogo, é só o Tetris, entendeu? É. E o Barbie tá dentro disso, eu, mas eu acho que o Barbie é, tipo, bacana. Eles estão fazendo um filme de, de produto uhum. e ele tira sarro consigo mesmo, né? Que é um filme de produto e tal, mas ao mesmo tempo você é meio compra ideia. Os caras estão sabendo se ironizar, assim, sabe? Sim. Ah. E acho que por isso é bacana também. É, a, a galera ficou muito brava com esse filme, né? Da Barbie, né? Pior que as pessoas que reclamam são sempre umas pessoas que têm os argumentos super idiotas para reclamar do filme, né? Ou elas pegam, João uma agenda política delas próprias, né? E usam o filme só para canalizar aquele Ah, não, eu acho que é mais por esse, ca... por esse lado aí, deles, sabe? É, interna, entendeu? O filme eu só acho que ele é estranho em algumas algum o pensamento dele, né? A, assim, o subtexto dele, eu acho às vezes meio, meio estranho, né? Mas, sei lá, né? Mas estranho como? Aquela, aquela, aquele começo esquisito demais, né? Hum como um subtexto para uma mentalidade para mentalidades mais menos cinematográficas assim ficarem com aquilo na cabeça né aquela mensagem que entra um símbolo capitalista lá uhum. 2001 odisseia no espaço até né? algumas coisas que são muito ridículas no filme né? uhum. tipo ela olhar para uma senhora tem uma parte que ela olha para uma senhora num banco e fala você é linda <laughs> assim uma parada assim uma parada que obviamente a senhora eu entendi ali, né? Mas seria uma, A mensagem mais correta seria que ela é. Não é mais linda, né? Mas ela não precisa ser mais lê. Eu acharia. Eu sei lá, eu acho que ele se confunde no que ele quer passar, assim, às vezes, a linguagem dele, não sei. Sei lá, eu achei meio. Apesar de, até a primeira metade eu acho ele super. Tem coisas engraçadas, né? Quando entra aquela mãe, a filha. O lance pior da mãe da filha acho que não funciona tão bem. É o, eu acho que é o lance era, do filme pô. que não funciona muito bem, não. Uhum. Porque, pô, no começo você acha que a, que a criança, a menina. A criança não, né? A adolescente vai ser protagonista e tal. Porque é isso, né? Você meio que é, retomar um negócio de inocência da adolescente. Tipo, acreditar que a boneca possa ser uma parada bacana e tal. Sim. E aí, mas de repente vai, tipo, abandona essa a menina no meio do rolê, assim, né? Tipo, ela continua no, no corre junto com todo mundo ali, mas, tipo, como personagem mesmo, tipo, largam ela no meio do caminho, assim. É. Mas Sim. eu acho que isso vem muito de um lance de. É, de ser um filme de uma galera mais velha, né? Então, tipo, Greta Gerwig, acho que ela deve ter a minha idade, alguma coisa assim. O Noah Baumbach, mais velho também. É, é um filme... fez esse filme? Hã? Noah Baumbach fez? Noah é o roteirista. Ah, é? Não sabia é. disso, não? E aí, é um filme muito de uma galera millennial mais velha, assim, né? Uhum. Então, eu acho que ele tem muita dificuldade de falar com geração Z, é, porque, enfim, né? Tipo, a galera mais velha tá meio que tentando é, entrar em contato com, com a geração mais nova assim, mas não sabe direito como fazer isso e tal. É difícil um filme conseguir conversar de verdade com a geração Z. Quando acontece, vira um fenômeno e tal. E aí nesse caso, tipo no, no, no tratamento dessa da menina da personagem lá, dá para ver tipo fica escancarado que eles não não estão sabendo articular essa coisa de falar com uma geração mais nova, sabe? É, eu sim, senti isso. Dentro de, fora outras coisas assim, né? Mensagem final, tudo volta ao, ao normal, né? Não... Por que, que não é uma mensagem onde não importa se você é Barbie ou quem, seria mais lógico aquilo, né? Eu acho para os tempos de hoje, em vez de você promover justamente o contrário, sei lá, eu acho. Mas é porque estranho. a ideia é vender o, vender o boneco, entendeu? Então, tipo, você tem que tratar no final que as coisas são normais, vai voltar ao normal, que é tudo bem, que, que as coisas continuam desse jeito e tal. É, tipo, é um conformismo porque é isso, você está vendendo um negócio, entendeu? É. Tipo, você não quer fazer a revolução. Uhum. No fundo, no fundo, você não quer fazer a revolução, porque a revolução implica que você, tipo, que, enfim, que o povo vai tomar tudo, né? Vai tomar. Uhum. O edifício vai tomar a empresa, vai tomar tudo e tal, tipo... Então não é sobre uma revolução, né? Talvez seja uma revolução ali meio que, tipo, de um discurso da revolução e tal. Esse filme foi o mais rentável, né? Foi, tipo, Seu pra Warner, pra caralho, era, foi, é. tipo... Viu, com Mas Benta, tava lógico, tava claro que Você que o Benta postou dinheiro. 100 reais comigo que não ia... É, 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 eu achei que não <laughs> eu ganhei 100 reais. Não fosse, <laughs> Mas tem uma galera, tipo, tem é. uns caras, uns youtubers aí, tipo, nerdola, assim, que... É. Falo nerdola, mas enfim, eu também sou, sou nerd, mas. Sim, outro é... tipo de nerdola. Tem uma galera, né, que, que fica puto porque Barbie isso, Barbie aquilo, e tava apostando que Real não ia fazer um caminhão de dinheiro e tal. Porra, tava na cara que ia fazer é. um dinheiro. Não, eu, eu é. nunca vi esse filme eu apostei que ele ia fazer. Você não que... viu Barbie? Não vi, quer. É. Porra, é massa, assista. É? É, é bem massa. Eu é tô legal. velho, Ressel, pra ver ah, esse Eu tô tipo velho filme. também, mas ao mesmo tempo. Mas é crítico esse filme, você tem que ver, né? É, eu tenho, mas tem algumas coisas que eu não preciso ver e tal, é. aí eu meio que fico de brando, mas. É, nesse caso, eu não tava botando muita fé, não. E o filme é bem, é bem massa, assim. E como você uhum. é mais velho e tal, o, o filme, além dele não saber conversar muito bem, assim, com a, com a personagem, a, a menina lá, tem várias piadas e coisas de gente velha, sacou? Então, tipo, tem uma hora lá que toca o Matchbox 20, uhum. que, mano, que, quem tem é, 30 anos já não vai pegar essa referência, entendeu? Porque Matchbox 20 foi sucesso em 97. Tipo... Sei lá, eu tinha 17 anos. Uhum. Então, tipo, eu peguei essa onda e tal. Mas, mano, a galera que hoje tem 30 anos já não vai sacar qual que é o lance da música lá que os uhum. caras tocam, sacou? Então, é, é, uma, o... é um filme pra gente velho. É, então, tem um amigo que é da minha idade, o René, ele gostou, achou super engraçado lá tá, também. Mas eu, eu tenho a minha preguiça meio, mesmo, <laughs> você sabe, eu falo, cara, tipo, eu faço essa analogia com jogo de futebol, que que eu não, eu não vejo jogo de futebol, porque eu não quero ver. Agora parece que você tem que ver tudo, assim, sabe? Essas coisas. Eu não quero fazer parte desses eventos, eu acho, assim. De vez foi em... quando. Ah, é, tá não bom. Não falar pra ninguém. Acho que você vê Não, mas... Eu... Você não tem fomo não, pro... não, o problema não é eu ver... Eu, eu, com o meu tempo, eu falo, tenho duas horas livres, eu quero ver bairro. Não, essa é a realidade. Entendi. Sabe, assim, tipo... Você não tem fomo? você não... Não, não. Não, quero. não tem curiosidade pra saber Não, se eu tivesse, pra... eu via. Ah, mas tô dizendo assim, é. pra... Para ver sobre o que as pessoas estão falando, Não. qual é o fuzoê por trás Não. da parada. A pessoa sempre faz fuzueiro por qualquer coisa, né? Isso cara? é verdade. Hum, pode é, ser. Tipo... Mas às vezes tem cola um, um, um fuzoê, umas coisas que às vezes até tenho curiosidade de saber, tipo é. esse after. Tá ligado o que, que é after? O que, que é isso? Que que é que é after esse? são uns filmes é, de, de romance tóxico que. Tá, agora saiu um novo, que acho que já é o quinto filme e tal. Fala, porra, de repente, esse negócio virou um grande Nunca fenômeno vi. que eu não sei de onde veio, velho. Mas é uma sequência de filmes? Assim? São vários afters. Ah. E eu sempre achava que era um filme só, e as pessoas falavam um monte e falavam, nossa, quantos? Por quê? Você entra no, uhum. no, no Prime Video lá, e aí, tipo, no, na vitrine lá dos filmes, aí tem o um after 1, after 2, after 3. Você falou, que porra é essa? De onde Nunca veio esses filmes? Disso, que doideira. Pois é, e é De, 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 de repente, relacionamento eu... tóxico. é Sim, porque o cara meio que ele comete uns, uns crimes. É, eu vou falar de orelhada aqui, uhum, eu nunca vi. Okay. Então, mas. Nem nunca é, veremos, né, galera? E aí tem um, um, um lance assim dele de abuso no começo, e aí ao longo dos filmes ele tá tentando meio que se redimir e conquistar a mina. Uhum. É, Para ver se ele consegue se, se redimir no, no, no final. Então tem um lance dele ser um abusador e ser tóxico, mas ele tá, parece que num, num caminho. De, da redenção. Algum é 50, assim. meio 50 É de... tipo goi é, é, depois é, esses assim, um, é esse porn esses porn é. soft de de amor errado assim, Fumar. sabe? É, não sei, eu acho que os filmes que eu gosto, ver, é tiver uns que eu não, não são muito óbvios assim, sabe? De e é cada vez menos assim, é cada vez menos filme filme adulto e cada vez menos filme que é, que não é óbvio assim. E às vezes sai um ou outro que eu fico super feliz. Eu vi o Green Knight de novo esse tempo aí. Eu adorei esse filme. Falei, porra, é é tipo meio tentação de Cristo no, no final ali. Última tentação de crise, mas esse, é. Porra, é um puta filme, né? Assim, sabe Você fala, porra, isso aí, por que não estão fazendo mais disso, assim, né? É, às vezes aparecem umas coisas muito do nada, de é? repente, assim. Que que o que você viu é de tudo... mais estranho, ultimamente? Sim. Olha, eu vi um, um filme que é velho, que ele entrou, vai ficar, vai ficar recomendação aqui. Hum. Inclusive, me sigam lá no, no Instagram, que é Marcelo Hessel, porque junto do Omelete eu dou umas dicas semanais lá. E eu dei, entre essas dicas, um filme com a Julianne Moore que se chama A Salvo que É o disse? Safe. É? É, um, é um dos primeiros filmes do Todd Hines, que hum. é o diretor do, do Carol. Sim. E é a primeira vez que ele estava trabalhando com a Julianne Moore, e tal, é um filme de 95, eu acho. Hum. E ele entrou no, no catálogo lá da HBO Max, de repente, assim, é um filme muito difícil de achar nos streamings aqui. E ele entrou, mês passado. E é um filme foda, muito foda é. mesmo, assim. Pô, vou ver. É. Eu, eu vi um filme, revi um filme, né? Que eu já tinha visto só uns 10 anos atrás. Que ninguém falou muito desse filme, Os Olhos da Minha Mãe, disse, tá ligado filme? É um da minha mãe? É um... filme? Um diretor português? É um espanhol. diretor português. Mas eu não, eu não vi. Esse que filme é preto e filme. branco, assim, mas é de terror, assim. Aí, ah, puta, eu não, não, cara, não assisti. É, mas Esse filme, esse filme, esse filme é, é muito, é bom, familiar, cara. É muito é, bom. É, é muito assim, bom. Foge é completamente dos filmes de terror da época ali. Uh -huh. E agora ele tá no Amazon Prime, por isso que eu vi de novo. Assim, eu, eu lembro de ter baixado na época assim, e tal. E, pô, bonitaço. E eu fui atrás das coisas que esse diretor acabou fazendo, assim. Ele fez um outro que é o Piercing, acho que se eu não me engano, um, um, que é uma adaptação do Murakami, só que ele fez nos Estados Unidos. Uhum. Legal também. Bem diferente, assim, bem estranho. Assim. É, eu acho que é Piercing, alguma coisa, assim. Mas Sim. é, procura lá. O diretor do Os Olhos, The Eyes of My Mother. Ele fez esse outro filme aí com. É, são só duas pessoas, o um filme quase inteiro, assim. Uhum. Bem Tô bom, cara, bem bom. A nova onda de filme. O que, que você acha que vai ser a nova onda? Uma agora nova vai ser boneco, Max não, não. Steel, vai ser não essas é, coisas. Acho que não vai ser isso. Vai ser sabe? boneco agora, cara. A Barbie deu não, certo. Não, Espera isso pelos próximos 10 Isso é de uma forma, forma é de maior. consumo. Estou dizendo assim, de é. uma forma como você vai consumir os filmes. Ah. Eu acho que vai ser uma experiência mais é, interativa. Eu acho que é a primeira pessoa que fizer eu uma parada... F... que vai para esse caminho. A né? é. primeira pessoa que fizer uma parada foda no... Óculos lá vai mudar tudo, cara. É, então tá, assim, um primeiro que você fala caralho isso aqui não. Não, quando você tiver um filme que seja foda assim de você meio que virar hum. e aí você, é. É... E aí você poder com o ambiente, é. imagina você realmente estar tá dentro de uma cena e aí você poder focar em diferentes elementos da cena e aí cada vez que você foca num elemento o filme tem um significado diferente. Você vê de novo, justamente porque. É meio Teoricamente seria impossível você ver tudo na primeira vez. Eu lembro que tinha, vez. que tinha uma discussão grande, assim, que tinha uns DVD que você podia escolher o, o, o ângulo da cena, que tinha umas, uns. É, é crer, tinha que, isso. Né? E daí a galera ficava assim, mas quem que tá dirigindo um filme, então? Se, se você pode escolher qual. Entendeu? Uh -huh. Vai ser muito louco isso aí, né? Porque você vai realmente escolher para onde você vai olhar, assim. É, então, isso eu acho que vai Até ser. Até hoje. Novo, né? Sempre que tentaram fazer alguma coisa assim mais interativa é. tá, e muito presepada, né? Tipo, você decide, Sim. uma coisa assim, né? Tipo, teve aquela coisa da Netflix, um é. Black Mirror, né? Sim. É, foi divertido. Não é nada demais, mas é, Tipo, mas é, é isso, né? Você não tá escolhendo de verdade, é. né? Já tem umas coisas pré ali é. Para meio que, tipo, dos caminhos possíveis, assim. É. É, é, mas uma coisa interativa de verdade teio, não existe. Que né? É quase isso também, né? Uma Sabe? coisa meio como videogame genérico, é. assim. Tipo, é, uh, que não é nem videogame maneiro e nem é um produto de filme maneiro. Ele tá no meio termo entre os dois. É. É. Ele não consegue atingir o potencial é pleno. O, o Kojima falou um negócio que eu achei legal. Que ele falou: pô, tudo de arte sempre tem um frame até agora. assim. Arte visual, vai ser a primeira geração que não vai ter um frame. Isso é muito louco, né? De você explorar de verdade isso, assim, né? Tipo, só que vai demorar, acho, até alguém fazer uma parada que você fala, caralho, isso aqui é uma obra de arte, foda-se, assim, uhum. né? É. É. eu tô louco para ver isso aí. Ah, isso vai ser o... Vai ficar... Eu acho que o cinema <laughs> vai ficar mais próximo do, do, do videogames para você conseguir realmente... É... Mas eu acho que quando isso chegar... as pessoas, né? para tipo, curtir uma coisa revolucionária de novo e tal. Mas eu acho que quando isso chegar, você não vai mais no cinema ver isso. Você vai é, ver não. isso na sua casa, é em casa. ou em qualquer é. outro lugar, entendeu? É. Não vai ter mais o ato em si de você precisar ir no cinema, ter essa experiência, entendeu? Você vai poder ter em casa... E o cinema vai ser aquele negócio que restu... sabe, que hum. remaneceu. E, e diferente do que você acha, eu acho que é coisa mais de shopping center, o cinema, vai ser. Porque faz parte do evento, né? É, não, sabe, porque... faz parte oh, do oh, evento oh, você oh. ir no shopping, aí você falar ah, Não é exatamente tá o que eu acho, assim, mas quando você fala assim, ah, esses filmes vão tudo acabar, esse blockbuster, eu falo, pô, pelo amor de Deus. <laughs> mas assim, eu acho que esse cinema de rua, essas coisas, sempre vai existir num nicho menor ali, sabe? Que é legal também. Eu sinto falta de ter é mais filme. porque, filmes. sei lá, eu não sei se é. hoje em dia isso continua, né? No hábito de quem é adolescente e tal. Mas, é. porra, tipo, antes você ia no cinema, é, o filme nem era tão importante assim. Mas era o lance, tipo, um evento, né? Ou você tava tentando catar alguém. Uhum. Ou você tava, tipo, para matar o tempo com seus amigos e tal. Tipo, o cinema, ele servia para isso, né? Uhum. É... Você usa o, o, o cinema realmente. Tipo, o cinema tem um hábito ali tem uma cultura envolvida no lance de você ir no cinema. Aí você tá no escuro, aí você pode se aproximar da pessoa que você gosta e tal. Tipo, tem todo um. É, a, essa a mágica do cinema que não envolve o, o filme necessariamente. Assim. Uhum. E, tipo, não sei hoje em dia se, se isso se mantém. Vou sabe? passar uns filmes de lançamento aí pra ver se tu boa, algum Chegou algum a hora do boa. Bento Crítico Trincado. Não, mas Por que, que você não usa esse, esse nome? O <laughs> Crítico <risos> Trincado. <risos> <laughs> Isso não faz diferença para um crítico de cinema. É, né? Faz, se assim, nenhum outro é assim. É porque eu acho que, tipo, crítico boladão, algumas coisas, já deve, já deve ter esses nomes. Já, alguém é. já deve é. ter patenteado. Procura aí, crítico boladão e crítico trincado. Vai um ah, ver. Esse é o, o policial que é o melhor cozinheiro do mundo não faz diferença. Você já viu policial. o policial canibal? É. O policial canibal é, é um esse filme. é um, com com um documentário, né? não é um filme, é um documentário sobre uma coisa que aconteceu de verdade nos Estados Unidos, né? um cara que é a polícia a questão moral da coisa que a polícia pegou ele com milhares de esquemáticas sobre construir um forno gigante, conversas sobre comer pessoas, e tal, mas ele não chegou efetivamente a fazer. Mas será que já era para prender ele só por essa confabulação da coisa que ele estava uhum. fazendo, entendeu? E aí tinha a questão moral da coisa era se o cara não pôs em prática era só uma ideia, será que ele deveria ser preso? Oh. Ele era um policial que tinha acesso né, a computadores, ah. e tudo, para pegar as vítimas sondar melhor. né e Então tinha essa. Oh. Tem, um, tem uma história dessas de maníaco assim, que, hum. pô, infelizmente não, não vai acontecer, porque tava o Keanu Reeves estava cotado para fazer que aquele o, o Diabo na Cidade Branca. Você hum. está ligado que a história não. é essa? É, um, uns anos atrás eu fui para Chicago. É, queria conhecer e tal cidade que eu nunca tinha ido Falava, vou tirar férias ou para Chicago e aí eu fui atrás de um de, um, de uns livros assim eu descobri esse, esse livro que é uma história de Chicago bem famosona assim uhum. é, que tem a história desse serial Killer que é um cara que meio que se aproveitou do momento da cidade se reconstruindo a cidade tipo Chicago pegou fogo duas vezes uhum. é, e aí você vai quando você não sei se você chegar a visitar lá já quando você vai para lá, a cidade, porra, ela é super planejada, é mó bonita. Aquela coisa que o Nolan usou no, no Batman. Você tem a, a pista expressa embaixo é, da cidade e tal. Tipo, todo um lance planejado foda, porque Chicago tipo, tiveram que refazer a cidade duas vezes. Uhum. E aí num desses momentos, na virada do, do século, os Estados Unidos estava tentando competir com a França, assim, para fazer a feira mundial mais fodona e tal. Uhum. E aí foi nessa época que inventaram a roda gigante, porque... Todo mundo se juntou para fazer em Chicago uma feira mundial que fosse a mais animal. Uhum. E aí, nessa época, teve um cara que inventou a roda gigante, montaram uma roda gigante lá, é, ideia, fizeram né? um monte de coisa que, que eram tipo os marcos uhum. é, de. Marco arquitetônico, marco não sei o que e tal. É, para essa feira e aí esse cara meio que se aproveitou desse momento que estava tudo reconstruindo e tal e todo mundo meio que tipo correndo de um lado o outro para fazer a feira acontecer e ele matava a galera e tipo e ele meio que construiu uma casa baseado na ideia dele matar as pessoas. Então, tipo, tinha um forno, tinha um processo para ele meio que é, acabar com os corpos e Uau. tal. Então, foram bater lá depois quando descobriram o cara, e ele tinha todo um aparato assim, tipo, por dentro da casa, é, no esqueleto da casa mesmo, para ele desovar os corpos e tal. Caramba. Muito sinistro, velho. Esse livro é muito massa. Chama em inglês chama Devil in the White City. Não vai sair mais. Não vai sair. Tava o Scorsese estava produzindo, mas eu acho que não vai rolar mais. Uhum. Tipo, cancelaram nessas assim, né? Uhum. Tipo, de cancelar a produção porque estão ganhando muito dinheiro e tal. E aí, ia ter o. Keanu Reeves? Keanu Reeves. Porra, oh, era maneiro é. esse filme. Falando nisso, lembra aquele filme Maniac Cop que tinha nos anos 80? <laughs> o cara, O diretor do Drive ia fazer um remake junto Exato, com o Ed Baker crer. né? Vai acontecer isso, Acho será? que não. Cancelaram também? Acho que Pô, adorei aquela é, série deles massa. lá com o cara, o nome é. To Old to Die Young. Você viu? Não vi. Cara, é Eu muito, separei pra é ver. Até muito agora bom, cara. É uma série que vale a pena ver. Pô, é bom pra caralho, é. cara eu tinha até baixado para ver até hoje eu não vi e eles não, ah. e eles dele fez essa copenhague em cowboy que eu achei legal mas não tão legal hum. depois você fica tem um Kojima nessa série ah é é a tua assim. eu também não vi não legal fez para netflix da de lá da de onde que ele é mesmo na suécia ele é web? ele é dinamarquês eu acho é copinha é Copenhague, pô <laughs> É. Vai ser um remake é. também daquele Tóxica Avenger, tá ligado? Ah, não. é, pode crer. Sim, que vai fazer. O, é, o Com cara o Peter do Game League. of Thrones. É? Thrones é. Mas quem que vai dirigir? Acho que é ele mesmo. É? Eu não sei quem dirige. Não, Você não... tá falando que é ele só porque. eu, Ou porque é eu ouvi assim, é? alguma coisa que era ele mesmo que ia dirigir o filme. Ou ele ia produzir o filme? Não lembro. É ele é o ator principal, ele é o Tóxica Avenger é. também. Mas esse qual que era? Eu não consegui nem ver esse filme original, tá? É impossível, assim. né, de é. ver, né? É Aquele bem cheese. Mas, é, do... mas ele ia fazer bem, cara, esse Nicolas, como que fala o sobrenome dele? Winding Refn. Winding Raffin. Eu não sei como é que fala, né? É. Mas é. Pô, ele é, eu gosto dele, você não gosta, você gosta dele? Mais ou menos. É. Eu não gosto, o Driver eu gosto, mas eu gosto dos outros filmes que ele fez depois, eu gosto mais, até assim. Tem uns, tem uns filmes melhores assim, né, uhum. dessa coisa do motorista, que é o uhum. cara quieto, que não fala nada, ele só dirige e tal. Tem um filme que é foda que chama The Driver. Qual que é, que é? é um que é um filme dos anos 70 com Tatum O'Neil, não lembro o nome do ator. Ele entrou na MUBI, uhum. no catálogo da MUBI no faz uns dois, três meses. Aham. Uhum. Filme do caralho, esse filme é muito foda. Pô, quero ver. Procurem aí, chama The Drive. Então, o Drive eu acho que a galera ficou é, é muito su super mas um ficou, meu Deus, esse filme é tipo uma história meio igual a todos, assim. É era. igual a todos, mas mas o estilo. É bem, é é bem filmado. Eu acho o estilo do filme maneiro, só não era. Maneira. Acho que os filmes que ele fez depois assim, são bem mal. Até o Only God Forgives, ninguém gostou, eu achei muito louco esse filme quando eu vi. É, sei lá, eu acho que é. o Haffney, ele meio que pega algumas coisas que já foram feitas melhores por outros caras, uhum. assim. Por exemplo, esse do The Driver, que é um filme super influente, embora uhum. não seja tão popular assim, que é do cara que estou tentando lembrar o nome dele, esqueci o nome dele, mas ele dirigiu Warriors logo em seguida, uhum. fez 48 não, horas Walter e Hill? tal, é? Walter Hill. Walter Hill, é. exato. Walter, então procurem aí, ó, The Driver do Walter Hill, que esse filme é muito muito foda, muito foda mesmo. 48 horas é bom para você? Ah, eu não vi esse, cara. Eu acho da hora, bem da hora. Eu, maneiro, eu gosto do filme do Walter viu? Hill. Você acha o quê? Eu acho maneiro, 48 é hora. Horas. É, eu eu da... acho estranho esse filme, né? Ele é meio estranho. é, do... é estranho. Ed é de Murphy, é. né? É, apesar é um de ter é. Ed Murphy e o Nick eu... Nolte. Olha essa dupla eu aqui. Eu gosto é. É daquele. Louco. <laughs> Muito louco. Eu gosto daquele que tem o William Dafoe. Como que é o nome? Streets <laughs> of Fire? Streets <laughs> of Fire. É, isso <laughs> é legal. isso é maneiro. Streets of Fire, eu não sei se eu vi. Tem outro que tem o William Dafoe, que é o Viver e Morrer em Los Angeles. Que, o, que ele passou esses dias eu acho no Instituto Moreira Salles aqui em São Paulo. É. Não sei se vai passar de novo, porque morreu o William Friedkin, o diretor, hum. e aí os caras fizeram meio que uma pequena amostra, assim, homenageando o cara e tal. E o Viver e Morrer em Los Angeles é um dos filmes que ele fez numa época que ele já estava começando a ficar meio, meio, meio embaixo assim. uhum. E esse filme é do caralho, muito foda, é? muito foda. Um filme de quase três horas aí. O William sobre. William Friedkin era completamente louco. Completamente né? louco, velho. Para fazer esse filme, é. eles criaram um dinheiro falso. É porque o Villeanderfo, ele é um, é um cara que faz dinheiro falsificado no um falsificador, ele é um falsificador no filme. Os caras no filme criaram é, um, um dinheiro que fosse que parecesse o mais real possível, assim, para os caras realmente, os créditos iniciais é todo o processo dele refazendo o dólar falso. Uhum. E aí os caras tiveram que criar um processo lá, tipo, sofisticado para cacete, para parecer que o dinheiro era de verdade. E aí, tipo, o Fritkin disse que ele usava esse, esse dinheiro falso, assim. Depois que eles fizeram o filme, ele fico, ficou um, um, um tempão usando o dinheiro. Para você ver como o cara era doido. Real. Não, é. no Raging Bulls, eu lembro que tinha um. Ele ficou filmando o bacon do exorcista o dia inteiro, assim. Até ficar perfeita a cena do. O foi... Bacon. É, tipo, o bacon fritando. Né? Ah, no filme do Exorcista? É. Foi... Eu lembro nem ele... de uma sequência do é, Também bacon, não, mas que... eu... tem essa história. Ele ficou fazendo um milhão de takes dessa porra. Eu falei, cara, por que, que ele fez isso? Nem liga, é. pra ah, pior, vai sair o Exorcista de novo. Ah, isso é? eu quero ver. Com a com atriz eu... do Exorcista ah, é? original, é. Ah, acho que eu vi alguma coisa assim, mas não, eu, eu não, não, vi, não vi o trailer, né? É do David Gordon Green, que ah, é um massa, assim. Ele é muito bom. O, os Halloween dele, tipo, eu gosto mais ou menos, assim. Às vezes tem uns momentos bons, uns momentos ruins. Halloween, esses novos? novos? Os novos, é. O 1 um e o 2 são maneiros. Agora, o três é o tipo três o cara que se fechar com a chave de merda total, é. né? Caralho, o três, cara, é tipo assim. É tipo, what the fuck? O que, que você fez essa bosta, cara? <laughs> Todo mundo tava querendo ver o, o filme, é, cara. Você adorou os dois primeiros, né? É, eu gostei. É porque esse terceiro mal tem o Michael Myers, tem um outro maluco que aparece Nossa, lá o maníaco da vez. Como e tal. estragar um filme, uma franquia? Como você estragar uma franquia? É tudo é anticlímax nesse filme. Tudo não faz Nada faz sentido e tudo é anticlímax. Tipo assim. Toda a cidade odeia a Lawrence Strode por motivos aí que o roteiro decidiu. Porque <laughs> culpam ela do Michael Myers existir por algum motivo? Não faz a mínima. Aí eles, ela decide. O Michael Myers não acha o um corpo dele. Aí ela decide simplesmente parar de procurar ele e viver uma vida normal com a, <laughs> com a, com a filha, porque ele nunca volta, né? Nunca, né? Ele decide simplesmente vou parar. Aí o final, cara, que eles matam ele. Não, aí fica ele e um outro cara que é tipo o substituto do Michael Myers, né? Um moleque meio perturbado. Nossa, tinha que ver, porque alguns é. filmes são curiosos, eu de vez estão eu... ruins, cara. Eu acho que tipo... o Danny McBride, ele falou, cara, vamos escrever qualquer coisa pra ver se a galera realmente tá lendo. É... Ou ele executivo. fez uma parada consciente para mandar é. um foda-se pra todo mundo. Tipo assim, consciente, eu não vou fazer o que vocês querem e toma essa e foda-se, entendeu? Porque... Eu... Eu quero ser diferentão e, ma e maneiro do meu estilo. É, foi um erro, assim, de proporções. O de Gordon Green tem essa história muito maluca. Né? Que ele faz uns filmes super cabeça. Ele foi fazer muito comédia por causa do, do brother dele lá, né? que escreveu até o Os Halloween. E ele fica sempre nesses... Você nunca sabe para onde que ele vai muito, assim, né? É, eu gosto disso mesmo. Opa! O que, que é isso? Ah, tô Mas tô tô é legal zoando. que ele, ele dirige... Vice Principals, já viu essa série? HBO. Ah, eu nunca vi, quero ver, cara, porque é bu... parece muito bom. É muito bom, cara. É, é. Muito, muito, Tem duas temporadas só e acabou, assim. Uh -huh. Cara, e é muito, muito bom. Porra, né? tá aí, eu já tava pra ver, então vou assistir agora que você falou de novo. Cara, é... eu já queria ver. E é assim, tipo, tem uns melhores personagens de Sitcom de todos os tempos, é aquele cara, aquele ator que tem aquele dentão, como é o nome dele, que faz o filme do Tarantino lá? Aquele cara que tem um dentão? É, do Meio Oito careca, deados. né? Meio careca, né? É, aquele que tem. Como é o nome dele? Hum. Que morre no Predador. Põe aí, Tony. O mais Predators. Ou oh, Hoggins, alguma o coisa assim. O criminoso de laranja. Condenado à morte. Pô, Lembra? Lembra? Aqui, Predadores, Alice Braga, Adrian Brody, Tem oh, um grupo que começa a morrer. É o... Oito Odiados. Ele é, o fala, cara aí, Tony. Que sobra com ah, seu o não, é, seu Jackson. Walter Goggins. Walter Goggins. Sabe? Não, ele, ah, é o, é o, o, cara o cara Goggins. Sobra, eu é. gosto muito desse cara. Cara, o personagem dele é tão bom. que a série não é tão longa, mas poderia ser um tipo George Constance da vida. Um personagem muito icônico, assim, sabe? Novo vice principle assim, é muito, muito bom mesmo, cara. Pô, vamos passar uns filmes Bora, e tu dá uma aí. nota de 0 a 5. Pô, pro fala, o resto da né? nota? É. Capaz que, que fala... tenha, capaz que tenha vários aí que eu não assisti, então agora vai ser a hora da verdade. E você fala aqui, uma resenha. Que... Barbie. Básica, uma resenha. Ba... Uma... Não precisa ser muito. Qualquer não. nota sobre o filme. Ah, e uma nota, pô. Dá nota e fala só uma, ah, tá. uma, fala uma coisinha. Não precisa ser uma frase. <laughs> não precisa ser uma análise profunda, mas qualquer coisas sobre filme assim bate Barbie, bola bê, é vou dar nota aqui de um a cinco ovos que é a cotação lá do omelete Barbie, eu acho quatro ovos quatro ovos né? quatro eu gosto eu acho que Porra. os caras estão tentando fazer um filme para vender produto ao mesmo tempo um filme sobre a revolução assim como e um filme de mensagem e um filme de produto entendeu mas ao mesmo tempo ele tá tentando conciliar as duas coisas ali. E eu acho que tipo, tem um atrito ali que faz, ajuda o filme, entendeu? Uhum. Eu acho que vale a pena ver por isso também. Boa. Quer perguntar um também? Não, não, fala aí, fala aí. Mega Tubarão 2. Gosto também do Mega Tubarão 2, mas. Foi inferior a um? Ele é, é, é melhor que o primeiro, mas ó, É aí... melhor do que o primeiro pra você? Eu acho melhor que o primeiro. É? É. É porque, tipo. Eu acho que ele tem mais. Geneses. <laughs> <laughs> eles, tro eles trocaram é, os chineses é. aí nesse caso né é... eu acho que ele, enfim ele melhora em algumas coisas assim, tipo estética direção, as ideias mais loucas e tal gosto que ele pega esse caminho mas porra, tipo, não gostei que o Wu Jing que é o cara que, que faz o, o chinês você o viu o Mega Sparrow eu vi até, vi até no, vi 70% de coisa no momento, eu o, Esse cara, ele é tipo, um dos maiores astros do, do cinema chinês hoje em dia. Uhum. E, e esse é o primeiro filme dele, americano. É, como. Acho que é o primeiro filme americano dele. E aí, porra, o cara tinha a oportunidade aí de fazer é, um... entrar em grande estilo aí no cinema americano e tal, e, pô, muito mal aproveitado no filme. Isso ele me morre deixou... rápido? Não, ele, ele sobrevive no final. Ah! Ele foi... é o cara... Spoiler! <laughs> Tem aquela cena do, do helicóptero que ele tá meio que fugindo do, da, dos Velociraptor lá, do uh, girino Velociraptor assim. Tipo, essa cena do helicóptero é o grande momento dele no filme. Mas ele muito mal aproveitado, velho. Dá para ver, tipo, você vê... Quando ele se mexe, tipo... Que o cara, mano, ele é tipo um, a, a fera na, na jaula, assim. O cara aqui no cinema chinês, ele é completamente... Estravasado, assim, e nesse filme tipo, amarrado, porque os caras não sabem filmar ali direito, entendeu? Então, nessa hora, tipo, você vê puta, filme chinês é foda, e os caras sabem fazer direito, entendeu? E... Essa coisa do filme de ação que é completamente adrenalina, assim, e em relação, a... nossa, eu, tipo, estendi demais, né? Esse tudo bem, drama, tudo mas... bem. Pool. É. Infinity pool não vi. Legal. Ainda não. Vale a pena ver. É legal, bom, bom, é bom. Legal. Filme interessante. É o filho do Cronenberg, né? É, o filme do é. filho do Cronenberg. Mas eu não sou Paulo, muito Cronenberg. Fã do Paulo Cronenberg. Ou do Cronenberg? Não filho? sou muito fã do filho do Cronenberg. <laughs> é. O que, que ele fez mais? Ele fez. Boa pergunta. Porra, vai... me fugiu o nome do, do, do filme. Ele fez junto com aquele moleque. Um branquinho lá. Caleb Landry Jones. Ele, hum. ele fez um filme que eu esqueci o nome. Mas enfim. Vem aí, Tonex, por favor. Vamos lá, oh, Acho... Os filmes dele: é. Piscina Infinita, Possessor Antiviral, possessor. Please é. Speak. É, o anterior ao é possessor. Alpha Virus, Broken Tulips. É, não vi é, the Porra, Camera, já tem filme pra caralho desse cara. aí, é. é, tem bastante. É, Day é, enfim, of pr practical, dele, Identity Crisis. Caramba, o cara tem, uma nossa, nossa, tem um, um de de pai dele. world. Já o Cronenberg, eu gosto pra caralho. Você eu, você inclusive, do do o. Crime do Futuro eu acho um foda. Um dos melhores filmes do, do ano passado. Eu não tenho de ver, você acredita? Mas, assim, não, não porque eu não quis. Eu esqueci. É, eu não. parei esqueceu. e agora que a gente está falando que eu lembrei. É, não, é, não acho bem, acho vez, bem <laughs> da hora. Cara, eu vi até... Quando começou, você é muito... Uh... Disgusting. Não, não... É o oposto, na verdade, porque era muito disgusting de computação gráfica, assim, nitidamente, entendeu? Que tira um pouco. O Cronenberg ah. sempre foi mais visceral nos, nos uhum. efeitos né? e nas paradas ali. Pareceu o Agora aquele das crianças um lá, como uh, o nome? As, que fica nascendo as crianças, come todo mundo. Qual é qual é é o Cronenberg, puta, esqueci. A mosca. O Breeder, tipo um nome meio assim. É o Breeders. The Bri Breeders, Breeders, né? É isso? Não. É... Puta, eu esqueci o nome em português. Deixa eu ver. Deixa eu ver se eu acho. Elemental. The Bridge. É? The Bridge. É? É, acho que é. Esse filme é foda. Adoro esse filme. Não, filme. É. O Cronenberg é foda. Véio. O Cronenberg é muito bom. Que todo mundo transa depois de Acidente de Carro. Né? Esse, é esse, é um esse é um dos melhores. Esse mais. é um dos melhores. O Clash do canal. muito bom. O Bento não <laughs> gosta. Eu não... Sei lá. Eu gosto. Nunca assim, se andou a... depois de um Acidente de Carro? Eu gosto <laughs> como uma... Como Careta, uma coisa cara. que existe, mas eu não é um filme que eu tenho... Sabe? Eu esqueci o nome, mas tem tipo... É uma... É uma tara específica, assim, tem o um nome disso, assim, de você. É legal é mesmo? Não. Ah, Deve ser, né? É, acho que, Pô, que tinha tô até o tá celular aqui, mas pesquisa aí, tipo, que Tara que é? de Acidente de Carro. Cara, Deixa eu ver aqui. Tara Dead de Ringers, Acidente né? de Pô, Carro? Dead Ringers também é bom pra caralho. A série de TV do Dead Ringers é legal é? também, você já viu? Não vi, não vi. Eles pegam a mesma ideia do, do, do Dead Ringers, mas aí transforma, em vez de ser o Jeremy Irons, uhum. faz as gêmeas duas mulheres, uhum. feitas pela Rachel Weiss. Uhum. E aí, como são mulheres, inverte toda a dinâmica, assim, sabe? É, tipo, é, tem todo um assim, lance de maternidade e tal. Não é tipo o fez, né? Não. Mas é bem da hora. Pô, quero ver. É bem massa. Tem, tem um nome, ó. Eu gosto do. Sinforolifilia. É Video... isso aí. Videodrome também, muito bom, né, cara? O videodrome é legalzinho. Pô, Cronenberg, James Cronenberg. vejam mais, cara. Aquela fase dele lá de depois eu não gosto tanto. Depois do terror. Se bem que o, o, o da, da violência, Marcos da Violência é muito bom. na da Violência é do caralho. E aquele outro, qual que é o... Ele fez o Cosmópolis, ele fez... Não, não, mas são dois meio de briga, assim, né? De... Senhores do Crime. Esse é foda. Esse é claro. uma... aquela luta dele, do cara pelado, ela é muito foda. Com Ed Senhores, Harris, Senhores né? do Clipe. Ed Harris Do, é. do crime. Vingo Mortens. Vingo sem foda, fazendo um filhoso. Vingo sim sem... Sim. Sim, sim, sim. um tipo de para... De parafilia, onde a atração sexual ocorre observar acidentes de carro ou incêndios. Uau! Sem forofilia. Caralho! Sim, sim, que inferno é, que deve ser ter sem, isso aí, né? né? Que... É. <laughs> é. caralho, que doideira aí. Porra! Mas vai lá, mais um filme, Mercado Element Elementals. Não vi esse ainda. Não, Não é o nome daquele Nem lá você, do... nem ninguém, né? Aquele do de terror <laughs> lá, que você. Como é o nome? Bar Bar Barbarian? Barbarian, você viu? Gostou? Isso? Barbarian eu tô, tá na minha lista, não vi, é? não assisti, é, Honesto esse filme, honesto. Ele, é, ele subverte bacana. um pouco, né? As, as expectativas, né? De um jeito até. Apesar de ser o mesmo esquemão, mas Pearl, ele é. Peor, você viu? Puta, não vi. Não viu? Pearl não não viu? é demais. Pearl eu filme, gosto né? do. O X, eu gosto. Eu gosto do X. Pearl é melhor, que é. O Pearl é bem melhor do, é? do X, aliás, é. que o X, ele que O Ty West é um diretor que eu gosto bastante. Os primeiros filmes é. dele to, são ah, todos ótimos. Ele fez um que chama House of the Devil, uh -huh. que ah, é, é, de é de possessão, de possessão não, de exorcismo eu acho, é, é dele. É um que é um parece um meio anos 80 assim. Sim, sim, exato. Porra, da irado. mina que que trabalha, né? Tipo, ela estuda uh -huh. e tal, enfim. Fico o filme no começo do filme, fico o tempo todo, né? Acompanhando a mina até as coisas começam a dar errado assim. É do caralho, esse filme é foda. Era um filme meio solto quando saiu na época, assim, não tinha? É, exato. É, porra, tem, tem um que é de Uma Casa Mal-Assombrada, que acompanha meio os caras meio que são caçador de fantasma, assim, uh -huh. que eu acho que é. The Keepers, alguma coisa assim. Vi. Esse, filme é, é esse também, filme é massa também, é do Ty West também. Pô, e ele fez um faroeste muito da hora, com o Ethan Hawke Qual? Com o John Travolta? Eu acho que é. Acho que é esse, Puta, o Ethan Hawke um e o John Travolta ah, é, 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 é esse aí, Foi o West fez também Que eu acho bem massa, Faroeste bem da hora Pô, tem um Faroeste que ninguém Eu não vi ninguém falando sobre esse filme e É muito bom, aquele Sister Brothers Com o Joaquim Fênix Ah, eu, eu já ouvi falar desse filme, mas Cara, eu não assisti também Ninguém viu esse filme hum. e Na época, o assim, é, Preto do Coringa ali uh -huh. Puta filme, vamos ver Sister Brothers Baixa aí, não sei se tem em algum lugar se tiver yes. a ver no lugar. É, eu nunca vi pra. Muito, muito bom, cara. Não tá né? esse Isso, Bo, Bo, Bo tem que ah, morrer. Do... Ah, do. Não é tem que morrer, é só a vida triste ah, de é... boa. né? Algum é do, do Ari Aster, né? Esse eu não assisti. Mas eu, eu não esse também. eu fiquei meio que evitando ele um, um tempo. Daqui a pouco eu vejo, um é, dia eu entendi. vejo. É, eu eu vejo. é que é filme longo, né? É filme de três horas e tal. Então, tipo, filme de três horas tem que escolher bem. Tá, vai, vamos. Oppenheimer. Oppenheimer, é. Três ovos, eu. Perdeu é... do Barbie hein? pro resto. Ah, não, perdeu. O Barbie é mais legal. É... Putz, velho, ele, ele fica com essa coisa: falando: tem um milhão de personagens. Aí vai, você vai explicar quem é quem no mundo da física, não sei o quê. E, tipo, eu acho que ele fica inchando as coisas, assim, tipo, diálogo o tempo inteiro. E muito personagem, pra parecer que as coisas são mais complicadas do que são normalmente. Assim, Nolan é, é sempre assim, entendeu? O típico, o, filme do o típico filme do Nolan. Típico <laughs> filme do Nolan. Você complicar demais pra você meio que uhum. dizer: olha, tipo, isso aqui é super complexo e tal. Na verdade, não. Na verdade, é um filme muito simples, assim. Isso é. e... aí ele explica todos os filmes. Eu não vi esse, mas ele explica todos os filmes dele. Você não, você não viu mas... Oppenheim? Não, é? comple... não vi. Eu, eu não parei não vi com vi Nolan, que... o Nolan, Mas é isso. Eu acho é. que ele meio que não é, tenta outro... ser mais do que. que não sei, um personagem. Personagem assim, como que é isso? É assim é assim, mas é sério que é assim? É, não, tem... as é. pessoas pagam um pau falam falam Inception, é. abra-prima, não sei que. Inception, tipo, é. se você fechar os olhos, você acompanha o filme, tranquilo. É. Os caras ficam falando o filme inteiro, explica tudo Exatamente. E é também é... é isso. Era só o Michael Caine levar as crianças para França, é. fim do filme. É. Matthew McConaughey. <laughs> é. É? Matthew McConaughey? Michael Kahn. Não, ele, o Michael Caine é, é o Leonardo DiCaprio, né? No ah, Inception. Tá, a Inception não, Daí o vou é o Michael Caine. Sim. Velozes e Furiosos, 10. É, três ovos, eu gosto, acho bacana. É? Eu sou pô, ponto fraco, Velozes e Furiosos, porque eu acho maneiro, assim. É? Acho gariofa da massa, eu acho da hora. Homem-Aranha. É esse, Homem esse o último. Homem-Aranha. Eu O Aranha-Verso, quatro ovos, eu gosto, acho, acho bacana. Eu acho ele meio é, exaustivo uma hora, assim, é? sabe? visualmente. Eu saio meio cansado. Eu, cheguei, eu preferia que ele fosse um pouco menos estilizado o tempo inteiro, entendeu? É. Tivesse alguns momentos eu um pouco isso mais também. sóbrios, entendeu? Sabe você também. viu? a gente no... não viu ainda. Pô, o Bento gostou, eu tô querendo ver. Eu tô bom. curioso para ver, Acho que vai ser massa. Parece que é essa bom. pegada né, do Homem-Aranha. Esses caras que, que fazem... É, fizeram Homem-Aranha, Tartarugas, tipo o Phil Lord e Chris Miller que eles produzem, né? ajuda a escrever e tal. Esses caras, eles mandam muito bem. Uhum. Então, sempre que tem alguma coisa deles assim, eu vejo com curiosidade. Eles fizeram mais antes? É... Eles fizeram O Anjos da Lei, se eu não me engano. Ah, muito legal. Muito ah, massa. O, o Lego, é não é deles? Qual? O Lego. O Lego. Eles ah, fizeram é, uma é do aventura do Lego. Lego. Pô, do Lego é um cai, tá aí. Eles escreveram e produziram ah. o pro Lego, se eu não me engano. Família Mitchell acho que é deles também, produzido e escrito por eles. Uhum. E por aí vai. É, essa galera é massa. E No Hard Feelings? Tu viu esse com a Jennifer Lawrence? Ah, eu não vi ainda, mas parece que é bacana esse. É, não é ruim, não. Não é que ruim, que não, é? né? Comédia romântica? É, comédia romântica. E falaram que ela manda mó bem nesse filme, né? Ela atua eu bem. Eu gosto dela. Tem uma... Ah, eu gosto ah, de atriz. dela. Tem... Como uma é que é, atriz, ela? Né? é? Ela tem que seduzir o moleque, né? Ah. Os pais contratam ela, ela tem uns 30 e Eu é, Gostei dessa ideia também, parece filme dos anos 80. Pra seduzir ele que tem uns 19 anos de idade e tal, mas aí ele não quer, ele é super nerd, chato, ele não quer transar com ela nunca, ela fica... Quebrando a cabeça para o cara transar com ela. E nunca acontece, entendeu? É honesto, né? Do outro... Pequena sereia, você viu? Não vi também, não. Ah, John Wick 4. Cinco ovos. É? Foda, Cinco. muito foda. vídeo. Dorei, adorei. Né? É John Wick 4 não... Num... Demorou para gostar, né? É, no... Eu vi a primeira vez, eu falei... Hum... Hum, acho que não é mais sacou? o que era hum. quando começou aquele chineses de armadura, japonês de armadura, né? Eu falei hum. caralho tanto personagem desnecessário por que, que não é mais sóbrio e focado no próprio John Wick? Talvez um callback, né? Para as raízes, assim. Eu pensei que eles iam, sei lá, mas não era mais gente, né? Mas nossa, ele é filmado de um jeito muito lindo, né, cara? Assim, é, é, é a, isso. a direção dele é muito hum. bonita. As sequências de ação, da metade pro final, são muito maneiras também. A sequência da escadaria, assim, é véio, a melhor coisa do cinema é. esse ano. Então é? tem essa também. Tem a do carro. Sabe falar carros. que você não viu também? Eu nunca não vi, vi também. Não viu. Porra. Nenhum. Não viu. Nenhum John Wick? Nenhum. <laughs> o terceiro você pode até passar. Assim, é? O terceiro eu não, não sou tão fã. Eles tentam no terceiro fazer uma coisa de complicar a mitologia, fazer parecer mais um filme normal, em vez de ser só um filme em que as pessoas se encontram e se batem. Entendeu? tipo aí no quarto eles meio que percebem que não precisa uhum, então é. tipo o terceiro eu acho que é um pouco mais inchado e tal esse novo velho esse novo ele tem sei lá três horas e tantos e na hora que acabou eu falo... puta liga de novo quero ver de novo eu já assistiria de novo assim é. eu saí é, pirada bonito o filme bonito é bonito, é bonito, bonito, é super bonito caprichado né caprichado é, assim. exato Capixaba. sério um caprichado Capixada. caprichado <laughs> às vezes o filme ele não precisa ser hiper é. original na história mas se ele faz o que ele se propõe a fazer de um jeito Maneiro e bonito, é. eu acho que já acho que eu já valeu. Já, assim, né? não, não sei. sei, tudo bem. Eu, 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 o John Wick foi gosto, o primeiro, né? fez 20 minutos. Falei, ah, tá bom, <laughs> tá bom. Já é o suficiente. na época que é. saiu o, o, o primeiro e tal, tipo, porra, eu nunca reli essa crítica. Eu escrevi uhum. essa crítica uhum. e não gostei. Bateu errado e tal. Uhum. A partir do segundo, aí sei lá, eu acho que eu já entendi a proposta. Uhum. Ou então. O, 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 o filme melhorou, não sei é. o que aconteceu. A partir do segundo, falei: porra, isso aqui é foda, isso aqui é bom. Tá. Equalizer, vai ver isso. três. Vou, eu vou ter que ver, ficou para mim esse filme aí. Então, eu vou ver. Ficou pra você como? Senão, <laughs> é, senão, gente... é, não seria sua eu, escolha o... né? ah, eu até, até veria, assim, eu gosto desses filmes assim que são muito sem vergonha, né? Não filme é bom isso. De... Não é bom. De... E olha que eu sou mó fã desse filme, né? O 2 já não é bom, né? Você já sabe que não é tão o... bom, né? O 2 é não... eu não lembro. Tem dois o Pedro Pascoal, né, né? Tem? Eu não lembrava de ter. <laughs> Ele é o um vilão, pô. Lembra? Porra, não lembro disso. É, então. Pra mas você eu... ver. <laughs> é, é cara. não, eu vou ter que assistir de novo pra escrever sobre o terceiro, mas o terceiro eu vou. Vou, vou te falar, que... ó, vou te adiantar. É, é, é tipo assim: é aquele é ultra violento, assim, mas num nível que já fica. É. Já descaracteriza um pouco o personagem, porque ele não era esse... Uhum. Uma pessoa sádica, né? Parece, né? É isso né? que eu vou falar. E, tipo, parece no trailer, já parece que ele é É, tipo assim. assim, caralho, não era isso, né? Mas tudo uhum. bem. Vai. É, deixa eu ver algum outro maneiro aqui. Flash, você já falou que gostou, né? Gostei. Quantos Três. É? Três. Eu acho que eu dei quatro na época que eu escrevi. É? é. <laughs> você gosta de irritar os outros, né? <risos> <risos> mas, eu isso, eu faço, é? mas eu faço isso eu faço mas isso com consistência. Tá. Né? Vamos ver se tem algum outro lançamento aqui que vale a pena. Eu não sei hum. o que a galera vai lançar também. Guardiões da Galáxia, você deu uns três? É, três, eu acho. Esse filme acho ele melhorou, melhorou, esse melhorou filme, um né? pouquinho com, com o tempo. assim você achou ele meio covarde no sentido covarde que ele como? apela muito para a sentimentalidade das pessoas, né? É, sei lá, talvez, Qual? né? Aquela coisa dos bichinhos, né? Qual que foi? É? Ah, Bicho, crianças, crianças, <laughs> Bicho, criança, crichos. pode crer. Guardiões 3? É. Ah, ruim esse cara. Eu... eu gosto muito dos dois, até o segundo que ninguém gosta, eu gosto. Mas esse terceiro, tipo, ele. É. Primeiro que ele começa, o um, um cara de ressaca e todo mundo deprimido, fala: porra, o cara aqui ele tentou um caminho interessante aqui, né? Fazer um filme só de gente deprimida, assim. Uhum. Sendo que é essa coisa, Marvel, parque de diversões, entendeu? Então, em relação a isso, eu falo: puta, beleza, você tá meio que pegando um caminho aqui que é interessante, corajoso e tal. E, sei lá, eu acho que ele fez uma parada bem digna com isso, assim, sabe? É, eu falei pro é? O vilão era bom, né? Eu vi. O vilão era bom. Eu vi logo Pode que crer. estreou. Daí eu falei, cara, acho que ele fez muita crítica à Disney aqui nesse filme. E assim, daí eu Ben falou: será, será? Falei, Vários críticos falaram disso depois uh -huh. também. É, parecia às vezes, talvez. É, um pouco, que tinha alguns lá. subtextos. Aparecia é, um pouquinho ou... mesmo, né? É. É. Mas é que eu não gosto, aquele guaxininho. Eu achei meio desonesto. O filme inteiro, o Guachinin sofrendo, depois eu é não comprei. Filhoso, eu nunca comprei muita ideia assim, do é. Guachinin. Todo dele. mundo fica super emocionado com o gosto é, Então, o Guachinin é um dos personagens que eu mais gosto, mas porra, eu gosto dele na, na cena, não ele sofrendo o filme inteiro, não tá fazendo o filme, ele tá lá só. Ah. Não, e desde o primeiro é. filme, todo mundo falando assim: olha, na verdade o grande coração, o centro emocional do grupo é o uh -huh. Rocket Raccoon e tal. Eu falei, Hã? para mim isso eu nunca vi eu ah, nunca vi isso nos filmes eu gosto assim. dele eu gosto acho um puta personagem mas nesse terceiro falei é, pô, eu que eu uma ver coisa mais curiosa ele. só mas enfim o cara conseguiu fazer um é. filme com o Guaxinins sendo levado é. a sério assim. sim então tipo, ah, beleza é bacana e o último ah. isso é impossível esqueci porra de. velho isso me foi a minha decepção esse ano porra assim. péssimo mas eu gosto <laughs> muito. Ah, eu lembrei isso. Você estava falando mal dos Missão Impossível caralho, no Instagram. É muito ruim, cara. É tipo não, assim. velho, a gente vai brigar agora aqui. Você é? achou muito bom? Não, esse último eu não acho tão bom. Eu acho que ele perde. Bom, podia ser chamado John Voight, pelo menos. Você vai fazer <laughs> esse resgate, né? Eu, inclusive tem a cena do trem, igualzinho do primeiro, e né? Caralho, o que que Eu é? acho que ele meio que que tem alguma coisa fora de compasso aí, mas o anterior eu acho do caralho, o anterior é muito foda. O, os dois anteriores tem o, o Nação Secreta lá que é foda hum. e o Fallout é legal, mas o Nação Secreta é muito foda, muito foda mesmo. Por que o cara não mata que começa matando aquele equipe dele? Chata pra caralho. <laughs> Se livra, né? Pelo menos você ah. sente que alguma coisa vai acontecer de, porra, de real. Porra, mas é o cara mais incompetente do mundo dos espiões, dos heróis, assim, né? Porque já mataram a equipe dele, essa equipe já é a segunda, terceira equipe já. E, pô, vão matar todo mundo de novo. só que bosta de líder que você é, velho. Mas essa equipe já dura, né? Essa já tá durando bem. Já durou bastante. tem Essa equipe já tem uns 4, cinco filmes. Aliás, já. essa equipe só faz missões galera, o... tem, tem uns atores que eles só fazem. Certas o franquias. Rames. O Ving Rams, ele, tipo, pô, fazer tirou, sorte só... grande, tirou tá a sorte ali. grande. Tirou a sorte grande. Nessa missão é impossível. Porque todos, é. ele vai estar. Tá. Não, e aí ele chega assim, né? É, tem umas cenas que ele não participa e tal. Porra, o Ving Rames, ele, real, ele tirou a sorte grande. Porque chega uma hora no filme e ele fala assim: então, então, Hunt, agora a gente tá no, chegando no clímax, aí, momento mais importante e tal. Mas, porra, eu preciso é, cuidar aqui do meu notebook, eu vou fazer o backup dele e tal. Então, tipo, vocês vão para lá e eu vou ficar, vou ficar por aqui, bacana, tchau. É meio isso o final do personagem, assim. Então, o cara meio que sai do filme, basicamente, ele meio que sai. E. Mas, pô, um berço é Sempre ele, ele num é computador, <laughs> né? É. Ethan, go left. Caralho, olha que trabalhinho, hein, cara? Oh. Você, faz, você fez a voz perfeita é. dele, assim. Ethan, go left. <laughs> Defuse the bomb. Caralho, toda hora é só isso. <laughs> Sem contar que é um trampo muito fácil, ele só atua sentado, né? É, é ele, sentado, ele tá no computador. sentado vendo o Ethan. Porra, ele não precisa nem sair de casa, dá para fazer, fazer um setup, uma coisa, botar uma cortina no fundo, assim, e ele no computador, assim. Ó. Oh. Olha, uns piques que mandaram aí. Elias Matos mandou 10 reais, muito obrigado. Falou boa noite, Benir Calvos. Hessel, o que você acha do filme Cloverfield, o monstro? Assistir esse filme quando o moleque não acha ninguém que assistiu. Pô, era um filme bem famoso, né? É, é foi um, um famoso, filme. Cloverfield. Cloverfield. Acho massa, acho bem bacana. Cloverfield, maneiro esse filme. O filme Pesar do de Matt, de... Reeves, Matt Reeves, inclusive, não... hein, que se revelou aí, é um grande cara. Eu não gosto muito do Cloverfield, mas o outro eu gosto, o, o Lane lá. Cloverfield, o Cloverfield Lane, né? Esse é muito Esse foda. Esse é decente, mas maneiro. o primeiro Cloverfield eu acho foda é? tipo um filme que marcou a época. Eu assim. gosto do Matt Reeves, a galera não, não gosta muito dele, às vezes, quando eu converso. Gostou é, do Batman? Gostei. Eu gostei desse Batman, achei maneiro. Gostei, achei maneiro também. É. Ó, David mandou cinco reais e falou: a partir de 35 anos. 35 anos de idade, a produção de testosterona diminui drasticamente. <laughs> Verdade. É. Daí tem um outro que está é. meio perdido aqui, que ele falou. Rafael Ramos mandou 10 ele falou: um fica na região do arroz, o outro na direita nas carnes, e o outro fica móvel montando os pratos e ditando o que precisa. Acho que isso é sobre o overcook, que é o jogo, é o jogo né? que a gente estava tá jogando. jogando. A freira 2. É. A Freira 2? 4, 4 ovos, gostei. Achei massa. É mesmo, cara? Quatro é, mesmo? melhor que Foi o primeiro. uma mudança. Bem melhor que Pô, o primeiro. O primeiro é... é muito ruim. A Lef mandou 5 e 13 e falou: Pix para Yuri Moraes. Obrigado, cara. Talvez ele não queira ter falado isso e só foi o que veio aqui, né? Mas Ué, você pode ganhar um Pix também, né? Não, mas assim, acho que talvez foi um erro de. Sabe ah, de, assim? De, ele não ele não colocou a mensagem e né? mandou. É, Vitor Messias mandou um 5 reais. e falou, boa noite, queridos, parabéns pelo trabalho de todos os envolvidos. Gostaria de recomendar o filme O Homem da Terra. Diria que é interessante. O que filme é esse? O Homem da Terra? É. O Homem da Man Terra. Man From eu te Earth? Conheço. Ah, eu sei qual que é. É um filme que se passa inteiro numa sala. Vê aí pra mim, Tony. Então. Me... Homem da Terra, acho que é esse, Man From Earth. Eu não tô ligado com filme. Que é, é um cara... Puta, eu vou dar um spoiler se você for explicar qualquer coisa desse filme aí. Oh, é um filme de ficção científica estadunidense. Leia a sinopse. É. Dirigido por é, Richard Schenkman. Foi escrito por Jerome Bixby, que concebeu o roteiro do início dos anos 60 e completou seu leito de morte em abril de 1998. Deixa Essa é aqui. a sinopse? É, deixa eu ver a sinopse. <laughs> é a sinopse <laughs> da vida <laughs> do diretor. É, foi ali. Ó. Uh, aqui, cadê? Nossa, cadê a. Transformas, novo. Viu? Saiu já esse? Transforma-se. Nossa senhora. Aqui, ó, após a, ó. A, a inesperada demissão do professor de História da universidade, seus colegas vão à sua casa pressionando-o para uma explicação, mas eles ficam chocados ao ouvir a sua razão de aposentadoria prematura. John alega que ele deve seguir em frente porque é imortal e não pode ficar em um lugar é legal, por mais sim. de dez anos sem que o seu segredo Caraca, seja descoberto. Isso, é, exaltados os colegas do professor tentam entender sua história, mas logo se tornam evidente que ela é tão impossível de contestar como também verificar. É, eu, eu, eu lembro de, de eu ver primeiro. É meio surpreendente, mesmo. Eu não lembro se ele é bem filmado, porque eu vi faz muito tempo, mas assim, é um filme que começa super normal, uma reunião assim na casa deles, assim um filme super baixo orçamento, uhum. e depois vai virando um bagulho assim. E eu não vou. Você quer que eu dê que spoiler? Doido, demais? Eu quero ver. É, depois. Eu não. É, não, não me importo. Uma pessoa. Não, mas o cara tá começa a falar que ele foi Jesus, que ele foi. Sabe assim, tipo, é uma história. O cara é um imortal que está hum. vivendo em, hum. há séculos e ele faz isso eu, ciclicamente, assim. Hum. Mas é interessante o filme. Pelo que eu lembro. O do Henry Collins. Oi? Com aquele cara, Henry Collins. É, com foi. ele? Não sei. Deixa eu ver aqui, ó. Quem está no elenco? David Lee Smith, hum. John W. É, não é ninguém Binsley. famoso, assim. É William Cates. Um filme bem B assim. Ralf, Anita, Anika Peterson, Richard. Ah, Rizzi. bom, Tony. Niens. É. É é. <laughs> Metade das feras. Ah, esse eu não não assisti. Ele Nossa. já saiu já. Nossa. Porra, eu tô por fora. Olha, Qual eu é trabalho esse? com isso e tô por fora. Eu não Transformas não. Né? Ah, não dá. Nossa, é, é, é abismalmente horroroso. Sério, você viu? Tipo, eu não, não vi esse. É aí. horrível, cara. É, o eu convento, vi. viu? você viu esse? O convento. Não vi também é um de terror que falaram, né? Um é, né? mas eu não ouvi falar é. tão bem assim também. É, né? eu tipo, também Parece não é. um filme, meio que, filme que são meio tímidos de é. ser filme de terror. Super Mario. Não vi também. Quero, quero ver, parece que é bom, né? Tipo... Baleia. Baleia? A Baleia. A Baleia eu não gosto muito. Do é horrível, rosto. horrível. É, eu não vi esse também. Não sou muito fã do Aronofsky, não. tramalhão mexicano, é, né? barato. É, a galera paga uma pau pra esse Aronofsky. O que ele fez de bom? É. Fez o... Deu o Wrestling. que é bom. É legal. Ele fez o Lutador, que é bacana. Wrestler é bom. Puta é filme Hacking mas... é bom também, não é? É bom. né? É. Na época foi bom, é, eu me lembro, Na época ué. foi. Eu lembro não. do dia que eu vi o Hacking pra o, o Hacking, vamos ser sinceros, ele é um bom filme. É que a galera fala tanto desse morro. Não, o melhor filme vai tomar no é, cu. Um é. Exato, pô. Ele, <laughs> ele causou uma sensação. É. Eu lembro do dia que eu assisti. Eu lembro é. de ter saído da sessão, caminhando. Eu lembro da avenida que eu tava andando e tal. É. Porque, porra, ele causa muita impressão. Mas aí depois você manja, tipo, o uhum. jeito do cara, né? Sisu viu esse? Sisu não vi. Eu quero ver esse, né? Porque eu, é do Viking, não é? Uma coisa assim. Não, é, é da Segunda Guerra Mundial. Pode crer. Ele é né? The The Northman, você gostou? North, não, é? não, gosto nem, não gostei. Eu não gostei. Eu achei assim, bonito. Eu fiquei bonito, meio. Caprichado, assim. Fiquei ah, meio frustrado, né? Lutando. É. Fiquei meio frustrado, porque o farol eu acho muito massa. É, também. E eu tava com uma expectativa boa e tal. É da, da bruxa, é... né? É, do diretor da bruxa. E o, o Green Knight, quem que é o diretor? Green Knight é, é um cara. Não, não, não. não é aliás. David Lowell, David Rowell, uma coisa assim. É um David mais. alguma coisa. Ele fez é, o remake do, do Dragão, o Meu Amigo Pete, Meu Amigo Dragão, meu da diz. Disney, que é. é bem da hora é? esse filme. Uhum. Bem decente, assim. Uhum. Desses filmes da Disney, de uhum. remake live action. Só que bom. Uhum. Bem feito. E, e ele fez agora um outro filme, que é o, o Peter Pan. Ele uhum. fez o Peter Pan uhum. novo, que também é da Disney. Caramba! Então. Mas ele fez o Green Knight no meio disso. Fez assim? o Green Knight e aí ele meteu essa aí de fazer mais um filme da Disney. Mas tem muita cara, de, tipo um diretor da Bruxa, alguém faria assim. Pois é, mas <laughs> ele. Eu a, devo estar esquecendo algum filme dele, uh -huh. mas o, ulti, o mais recente é o Peter Pan. Uh -huh. Olha, eu tava aqui After, ó, tá tudo em promoção na Apple hoje. Pois é, só aparece, só aparece esse After em todos os lugares. After, né? ah, aqui, ó. After, eu depois do bom. desencontro. Não, é muito. Não, você não, nunca. Olha, por favor, né? Vamos assistir isso ah, aí? Tem é, aí? Nem sou a mira <laughs> de uma arma, cara. Olha, é o que eu vou tá ler aí, as... ó, Faz um watch party desse after aí, porque acho que vai dar pano pra manga, velho. Porque deve ser muito ruim. Muito. Ah. Os dias vão passando e as decisões que Tessa tomou estão mudando completamente sua vida. As revelações sobre sua família e Ed Hard vão colocar em cheque tudo que eles sabiam, causando um futuro cada vez mais incerto para o seu torre nossa isso nunca <laughs> veria nunca veria nunca é veria, veria é. nunca jamais para aí rapidinho tem um outro aqui é. eu espero cara Dungeons and Dragons é, eu acho ah, legal bem. é bacana claro, é eu não vi bacana, esse filme? Eu acho... é maneiro esse filme foi maneiro esse filme é maneiro mas o... os diretores desse filme eles fizeram antes aquele Game Night tá ligado com a, f... a noite do jogo ah, pô esse filme é maneiro é também. muito fofo é do muito Flash? engraçado Não não os diretores do Flash não ah, são é um... uma dupla de caras então eu achei que eles tinham dirigido o Flash não eles fizeram o um... Game Night é muito bom esse Game... filme é então, engraçado o Dungeons and Dragons é como se fosse um... é? uma versão do Game Night mas tipo de fantasia é como se fosse eu falei como se fosse o nosso jogo jogatina de RPG Engraçado assim, é, achei, achei bacana e caverna quatro, do dragão também. Ossos. Uma vibe caverna do dragão, Sim. né? E outro que é o do o remake, o cara do community lá, como é o nome? O que também é desses de dois diretores, não é remake, né? Tipo uma continuação que aparece o cara, o Chase Férias Frustradas é o Férias deles. Frustrados. Eu achei legal, também ah. achei maneiro. Ah, eu o deles é legalzinho, caras aí. Legalzinho. mas eu, eu gosto desse Férias Frustradas também. É? É. Jurassic World. Você viu esse? Domínio? Não, eu me recuso a ver. Tipo, eu não gosto. Caralho, eu... esse é muito ruim. Esse terceiro. É... Não, o tipo o, assim, o segundo, é de um O segundo é até ok, assim. O segundo tem umas coisas legais. Mas, tipo, Jurassic World não... Pra mim, já, já deu, já. É, eu não... Depois esse... do Jurassic Park 3, eu não vi mais nenhum, assim. <laughs> Falei, tá bom, já. E Insidious Jurassic... novo. Viu? Não vi. Eu sou... Tô por fora dos insídios, eu tava vendo primeiro com a minha mina é esses, esses dias aí, porque eu nunca vi, nem, não tinha visto nenhum deles. Mas o primeiro é bom. Eu gosto mais do segundo. Para é? mim, o segundo é quando o James ele meio que acerta de um, dessa uhum. coisa de fazer um, um filme de terror mais maneirista, mais exagerado uhum. e tal. Então, o segundo Insidious, para mim, é tipo Maneiro. bem bem da hora. Pô, vou ver, assim. Mas aí eu só é vi eu, os dois primeiros. Porque o primeiro eu gostei. Eu nunca vejo sequência, porque eu acho que nunca vão para lugar é, nenhum. Eu já entrevistei a véia é. do insídios o produtor e tal, mas eu só assisti mesmo os dois primeiros, Pode recentemente. Ó, Frederico mandou 10, você falou, o que acham do Villeneuve, Villeneuve? Villeneuve? Villeneuve. Duna, Blade Runner, Chegada, superestimado ou foda para caralho? Ah, é, superestimado. Todos. Eu gosto de tudo do Villeneuve, até ele começar a fazer ficção científica. Eu, eu gosto mais umheiro. quando ele começou a fazer filme grande americano assim, não. tipo uns blockbusters, do que quando ele tentar é. fazer filme sério, tipo aquele Prisoners, o Prisoners eu, não gosto. eu não detesto, Pô, não suporto. O, é, não incêndios gosto. eu gosto, incêndios mais ou menos. O do gosto, o homem gosto. duplicado lá também, não homem duplicado, homem. É Acho que é o homem, não o homem duplicado é. O homem duplicado é o outro, né? Mas, enfim, esse aí que tem o... É, sim. Jake exactly. gosto também. O Sicário dele não gosto. Porra, eu gosto adoro, mais do... adoro o Sicário. O Sicário 2 é melhor, eu acho. É? O Sicário 2 é melhor. Sério? Sim, eu Pô, gosto, o primeiro gosto, é bom, mas... cara. O Sicário 2, ele não tem o roteiro do Taylor Sheridan e é... Eu acho mais... Mas é por que você não gosta é... do começo dele? O começo dele é tão o... maneiro. O Sicário primeiro eu acho que é, tipo, muito afetado, assim. Você tentando fazer um negócio artístico, sendo que o material tá se prestando para você fazer um filme... É... Um filme de policial, essa coisa meio extra de uhum. fronteira e tal. Tipo, o Taylor Sheridan é um cara que tá fazendo sucesso na televisão porque ele pode fazer contar essa história de mil maneiras diferentes. Uhum. Então, tem tipo tem o Yellowstone, tem a, o, o seriado do, do Stallone, é tipo tudo produção dele, uhum. que é um cara que meio que faz esses faroestes modernos uhum. assim. E, tipo, o Sicário, ele estava muito pronto para ser um, um, uma história dessa. Uhum. E aí, tipo, o Villeneuve chega e ele... Acho que ele tá fazendo... Quer fazer uma coisa, assim... Nossa, tipo... É, o, o túnel, aí... Nossa, porque o, o contraste das cores, não sei o quê. fala, tipo, velho, você, é. tá, você tá Você está realmente fazendo uma, uma parada muito perfumada, assim, para uma coisa que é muito direto ao ponto, entendeu? Uhum. O Sicário 2, eu acho que ele é direto ao ponto, por isso que eu acho melhor. Então, é... é. é eu gosto. Eu, eu, quando começou a fazer ficção científica, não me pegou, assim. A, Pegado, chegada eu acho, a chegada, eu acho bacana, assim. Como ideia e tal, é, o, conto, chato, é, o né? conto é muito bacana. Mas assim, todos os filmes dele de ficção científica, no fundo, é são um pouco chato, assim. É, sei lá. Eu acho que ele faz ficção científica melhor do que o Nolan, por exemplo. Ah, mas aí, né? É, é. A galera fica <laughs> Mas o. É. É... O livro, inclusive, que saiu o conto da do, do chegada, é muito bacana. O livro do Ted Chiang, uhum. que é um escritor de, de sci-fi, assim, muito, muito foda. Uhum. E a história é boa, assim, mas, sei lá, eu é, acho que, não, que é Dá pra ver que não consegue contar não, direito. Não, Duna, assim, você né? vê que a história é foda, mas, tipo, tá meio chato o filme, né? É, Duna, eu acho meio chato, entendeu? Tipo, é. o cara não, não. Duna, o livro, assim, porra, é mó farofa, entendeu? Uhum. E as coisas acontecem, é mó divertido e tal. Ele. É. É, resolveu fazer lente, uma coisa sisuda né? que não é divertido entendeu Sim. Mas... as escolhas estéticas são meio caídas é, é? na minha lá. opinião é bonito né mas es esteticamente é um filme que tenta fazer um negócio muito difícil assim você tem é, você tem plano aberto gigante aquela coisa né só nave planeta é, as, é, é, nave o, as construções e tal tipo e, e os grandes espaços parece um grande teatro assim né os, os salões e tal então tipo tem o um plano aberto e tem um plano fechado a cara do cara assim né? Tipo, ele só, só sabe fazer os dois. Nunca tem um plano médio. Ele se aproximando das coisas. Então, é tudo isso, assim. Ou tem um, alguém falando no close-up, ou então um negócio super grande, desafeta é, desafetado... não. Super grande, essa coisa fria, instante e uhum. distante, tal. Eu falei, caralho, você está tentando fazer um negócio muito difícil de fazer. Que é você contar uma história sem você ter o um fluxo, entendeu? Tipo, de como uma coisa chega na outra. Uhum. E... Yeah. Não sei se ele conseguiu fazer direito ou não, mas, tipo, admirei essa tentativa de fazer um negócio muito, tipo, difícil, assim. Esses novos filmes do Guy Ritchie, você viu algum desses? O... Esquema de risco, você viu esse? Qual que é esse, Eu não vi. vi. Nossa. Esse tem o Jason Statham, né? Pô, tá parecendo tem aqueles o... filmes do esse Fiuk, é um cara, a irmã sei, dele, assisti. né? O pôster, deixa eu ver. É. Não parece? parece. Aquele. Parece. Sempre tem um ator do Porta dos Fundos, né? É. Parece. Mesmo. Aquele do Jake Gyllenhaal, Hall, que é de, de guerra, esse eu não gostei muito, não. Eu vi Porra. até a metade só. Caralho. É, comecei a achar meio chato, não, não fui até o fim. Qual é desse filme, né, Gary? Qual? Esse, O Pacto, o Pacto. dele, do é. Guy Rich né? É do Guy Rich É. é. Ele fez a ladinha. O, o Guy né? Rich ele começou a entrar numas, assim, de fazer uns filmes muito diferentes, enfim, ele começou a arrumar dinheiro da, da Amazon aí pra fazer filme, ele tá fazendo um monte de filme, e... mas desses mais recentes dele, tem um que é o do Jason Statham, que é um meio que, tipo, de vingança, o que de é infiltrado. massa, é infiltrado. Esse é bem É ah, honesto. É, é do bem, bem, bem? também? É, é dele. Ah, ele tá fazendo muito filme, né? Ele tá fazendo muito Honesto. filme. Real. Mas esse é, infiltrado é... eu acho que é o melhor dele recente. É. Eu acho que ele fez dois filmes muito bons na sequência, quando ele começou, e daí depois a expectativa esse... ficou muito eu alta. Eu gosto né? mais desse infiltrado do que os outros filmes dele. Snatch, é? essas é, coisas. Eu adoro Snatch, né? adoro o outro também, o Trapace lá, joga o trapazes. Eu adoro esses dois esse filmes, mas depois você fica é. esperando aquilo dele. Nunca Deixa eu é. ver esse filme. É? Qual? Man. Man, esse eu não, não, Nossa, não animei é. de ver, não. Eu não gosto muito do diretor. Esse não é bom, O diretor não, é. é... Ah, o x máquina é legal. Eu não gosto muito é? É, eu também Esse, esse, esse man não, não rolou, não, cara. É, muito ruim esse mesmo Ah, não, porque eu bati o olho nesse man e eu falar, puta, eu já, já sei o que, que é esse filme, entendeu? Tipo, pela, pela premissa, uhum. assim, eu falo, eu já sei o que você quer fazer, já sei o que você quer falar. Uhum. falei, puta, aí você, você fica meio desobrigado de ver, né? É, eu não entendi direito o que ele quis dizer nesse filme. No final, né? É, eu não assisti, então não posso dizer. É. Você vê é. só você vendo mesmo é. cara é uma sequência assim. Fica muito trechão, né? Sei lá, ela vê todas as pessoas que são o mesmo cara, né, na cidade, uhum. né? E aí tudo começa a ficar opressivo em torno dela, né? E aí esse cara começa a perseguir ela, um deles, né? E aí começa a ir atrás dela e aí ele tá grávido, né? Aí ele, sei lá, <laughs> ele tá indo atrás dela, ele pare um bicho, né? igual ele, <laughs> né? e aí ele começa a andar atrás dela meio grotesco aí ele pare outro e aí nasce outro mais grotesco uma aí, metáfora pessoal e aí pare o outro né aí todos que, vão, aí começa é é sucessivamente um, parindo um atrás do outro é um indo ciclo, atrás dela literalmente homem, literalmente parindo, os homens ah, parindo parindo metáforas é. oh, Viu oh, esse for incontrolável com ah, o... esse, eu não, esse eu não vi eu gosto muito de, quando com os atores eles Kroll. entram nessa nessa onda de fazer um filme barato assim esse filme é até honesto, cara. Esse eu quero ver. animado hum, Eu tô tá. Terrorzinho ah, honesto. Tonex, temos superchats? Temos sim. Vamos lá, então. Bom, Viu vamos lá. esse aqui, Willy in Wonderland, do Nicolas Cage? Não. Esse Aí eu vi aqui. aquele não massivo vi esse? do... Esse é honestozinho. Talvez você gostasse desse filme. Eu não vi esse, não. E aquele o peso do talento massivo. Mas, ah, eu assim. fiquei meio de bode. É, eu não o... gostei é. desse filme. Esse filme é o que eles chamam de Half-Mouth na América. Ralf? <laughs> meu <half? boca>. ah. <laughs> É, cara, é. merda. Podia ter sido melhor esse filme, muito melhor. Ó, oh, é. vamos lá pro vamos super lá. chat. O Paulo Emanuel mandou cinco reais e fala assim: Assistiu o Omelete na adolescência. Me identificava muito com o Russell. Curtia os filmes mais alternativos e saía como o, de, o do contra entre os amigos. Porra, muito obrigado aí, a audiência. Eu sempre encontrar os caras que falam assim, ah, quando eu era moleque, na minha adolescência, Bebeira, não sei né? que Pô, A gente fica velho, né? É foda. É, isso é uma bosta. É, mas Nossa, faz parte. Saco, cara. Tu gostava de ser o cara do contra do omelet? Nunca. Não faço por ser do contra, não. Eu faço porque acredito na, nas paradas. Então, é. sei lá. Mas quando eu falei que você irrita, o pessoal você riu. <laughs> ah, mas é porque. é. Ah, eu... <laughs> eu vem, gosto da né? controvérsia, entendeu? É. Tipo, gosto de debate. É. Tipo, você pega um filme que você não, é, todo mundo acha foda, todo mundo acha bom, todo mundo acha uma merda. Pô, uhum. para mim não tem graça, entendeu? Eu gosto de filme que, tipo, que divide opinião, filme que realmente provoca discussão, entendeu? Para mim sempre foi sobre isso, assim, não não chego querendo dar a minha opinião como se a minha opinião fosse uma palavra final sobre o um negócio. Então, vamos pra Para mim é muito para você abrir uma conversa, abrir uma discussão, entendeu? Coringa. <laughs> Coringa acho bacana, assim. Acho da hora. Tô curioso pra caralho pra ver o 2. É? E eu também acho que vai curioso. ser engraçado, vai ser divertido. Gosto, eu de, gosto da ideia de ser um musical, na verdade. Também. Gosto muito da ideia de ser um musical. É... <laughs> é, o Ben vou cara. te falar, Sei lá, se fosse um desenho, tudo bem, animado, que fosse um musical. É, por né? isso que é legal, né? Porque hum, não... mas, mas já ri, tem o desenho da Arlequina, já é. deve ser meio parecido. Aliás, a Arlequina é o pior personagem que existe <laughs> na face da Terra inteira, cara. É um personagem que não faz o mínimo sentido. É é América Não, tudo bem. <laughs> se tem, alguma, se tem alguma razão. Oh, vamos lá, o Sissão mandou 10 reais e fala: boa noite a todos. Hessel, parabéns pelo seu trabalho. E gostaria, gostaria de lhe informar que, como pessoas, Bento seria o Stan Lee e o Yuri o Jack Kirby, se Concordo. é que me entendem. <laughs> Caralho, Sissão. Muito obrigado aí pelo, pelo elogio. Jack hum. Kirby e Stan Lee. Parabéns. Hum. É. Que beleza. Você é. não gostou muito, né? É claro que eu sei o significado que tem por trás dessa comparação idiota, né? Mas tudo bem. Eu pego o Stan Lee. <laughs> Oh, o Paulo mandou mais cinco hum. reais e fala: é, Mais um episódio clássico. É, a minha trindade de diretores é Howard Hawks, Cassavetes e Eric Homer. Qual seria de vocês? Rapaz. Olha só. Mandou mandou a letra agora, hein? Parabéns, ótima escolha de diretor. O Bo? O Bo! -bo. <laughs> é, quando eu comecei a escrever crítica e tal, numa época assim que tinha os filmes do, do Romero esse diretor que ele citou aí que que estavam sendo relançados no cinema e tal eu demorei para pegar assim porque é um diretor meio difícil e tal mas pô eu tenho orgulho de dizer que aprendi a gostar aprendi a enxergar o valor e tal e é, tem uns filmes que quando você é moleque assim você fala nosso filme chato não tem nada não acontece nada e tal uhum. só que aí você meio que tipo você amadurece como pessoa você amadurece profissionalmente e tal e é o tipo de diretor que chega uma hora que você fala: Nossa, esse cara realmente é um gênio, velho. E aí você pode passar o resto da vida só vendo filme desse cara. É. Então, concordo aí, eu acho que o Romero é, é sinistro. O cara, o cara é foda. Quais outros dois? Do, do meu top, assim, é. Cassavetes eu também gosto, é, que ele citou aí. eu acho foda. No meu, no meu top, entra, é difícil escolher, velho. Sou péssimo para esse tipo de coisa mas talvez entraria Polverhoven, aí... gosto muito gosto, tipo, é. gosto de um, de um jeito assim, num, num... eu posso explicar por que, que eu gosto e tal, é. mas para mim é muito emocional, assim, cresci com os filmes dele, acho foda o jeito como ele enxerga as coisas, assim então, como ele faz... aquele é... L é muito foda, né? ele é muito, foda. muito ele foda, ele só tem foda, um filme véio. foda então não tem nem o que falar, uhum. mas eu gosto de como ele trabalha a paródia como ele faz farsa de um jeito muito foda, assim Acho que um cara moderno pra caralho. Então, Verhoeven estaria no meu, no minha, na minha lista aí. John eu gosto, Carpenter, eu gosto muito também. É, Cronenberg também. São um três só, cara. São é? um três só. Ah, né? pô, então... <laughs> é, não dá, não consigo. É não difícil, consigo, né? Não consigo, não consigo mesmo. Você tem, Bertola, três fácil? Três diretores que eu gosto? É. Ah, esse Tarantino, não sei lá. Tarantino Todos é os foda, mais. É, os que eu mais gosto. Paul Verhoeven eu gosto também. Não sei, é, eu gosto de um cara que sumiu. Ah. John, John McTiernan. Gostava desse ele era é Muito mesmo? bom. Muito bom mesmo. O fez Duros fez Duro de Matar. Ah, matar. Duro de Matar. Ele era uma época do action. Uh -huh. ele, era, ele mandava, ele era o melhor nesse tipo de action. O jeito que o cara dirigia, né? Eu gostava dele. Assim, botando uns mais cheeses, assim, né? Pra dar uma, uma eu gostava do Richard Donner também, uma época. É fazia... pior, né? A gente, sei. Ó, a gente citou mais cedo aqui o Walter Hill, botaria o Walter Hill na minha lista também. É, é um cara que ninguém dá muito crédito para ele. ele, é bom, ele é bom. Mas ele é foda, ele é muito influente. James e... Cameron botaria. Escreveu também. o roteiro do Alien, é. sabia? Ele reescreveu, né? É. O primeiro Alien. Mano, ele é, ele é foda. É. Ele faz Faroeste bom, ele faz filme policial bom, ele é. É. Foda, Um cara foda mesmo. aí ah, eu gosto. E eu quero muito ver. Inclusive, é. é um filme que todo mundo tá falando super bem aí. Ele fez um Faroeste que chama Dead for a Dollar, que saiu esse ano, só que não, não saiu aqui no Brasil. Tá pra lançar. E eu tô muito curioso para ver, porque parece muito bom. E é do Walter Hill também. É, os que eu mais gosto mesmo, assim. Não sei eu se usar, é o tipo, Exésio, eu gosto de quase tudo dele. David Lynch, gosto uhum. de tudo. É, Menos o Duna é, mas tirando o Duna, eu gosto mais do de Duna dele do que do Duna do Neve. É mas do também mais divertido, né? É bem mais divertido, porra. Fala e sério, eu... e, tem muito, e é muito mais curto. Pô, Thomas Anderson, gosto muito também. O Wes Anderson gosto muito também. Os irmãos Coen, acho que. Por ter feito um filme perfeito, talvez, que é o Onde os Fracos não tem vez. Terry Gilliam, adoro. Então é esse. Sim, são bons, realmente. Boa Todos isso. esses são bons, é. né? É difícil você escolher um melhor filme ou um melhor diretor, é, não né? Consigo, muita também, tipo. Né? Cada dia eu tenho uma tem resposta diferente para isso. Falar isso, né? Tipo, Spielberg era um dos melhores de uma época. Né? Não, Spielberg, como, de técnica, assim, acho que é um dos melhores. Sempre foi. De né? técnica é foda. Mas ele é... não faz muito filme que eu acho bom. Mas, assim, a solução esse Você pega ET, que é um filme que eu não gosto. A solução que ele dá pra cena, você fala, vai tomar no cu esse cara, é. velho. Ele é muito foda, velho. Muito, muito foda, assim. Eu queria lembrar outros também que são bons, né? Que eu não tô lembrando agora. Brian, Brian De Palma. Pô, Brian De Palma é um dos melhores. The Palma é um dos melhores. O Spielberg é tipo o Eminem, tá ligado? Do cinema, tá Ele é muito bom, mas os discos dele não são tão bons, tá ligado? <laughs> é, pode ser. Uma, uma, é uma comparação. <laughs> pô, pô, Oscar é. Face pra mim é um dos melhores filmes, né? Eu adoro é, Palma esse filme. É eu gostar, de Palma eu é muito gosto. bom. Aquele é um... do John Travolta, com qual é o nome mesmo? Do The de Palma, The Short. É um tiro na noite. na noite. Esse é muito bom. Assim, esse né? é muito bom. É, o que ele é o gravador de som, né? Eu é, vi esse também. E aí vê um assassinato, né? Tem outros diretores aí, né? Você gostou desse pânico? Você sabe que não tem sentido esse desse filme, pânico né? Com você, aquele, não. Como que é isso? Ele tira foto, daí não tinha como ter frame suficiente oh. para ver. Não, ele tá meio que. É uma coisa que ele é questionou um, isso. Um, Ele é um captador de som. Então, é. tipo, ele chega, ele vai nos é. lugares, ele precisa ter uma, uhum. uma biblioteca de efeitos, né? Uhum. Efeitos sonoros. Então ele vai, tipo, ele vai na natureza, captar barulho de pássaro e tal. Uhum. E aí ele tá nessa, acho que na beira de um rio, uma coisa assim, não lembro como era no filme. E aí ele tá lá tentando captar coisas e ele capta um, um barulho de um, da mina sendo morta. Uhum. É. E aí, ele meio que fica bolado com isso e tal. E ele vai pro, pro estúdio e tá tentando é, desvendar o, tipo, o que que aconteceu. Ele vira meio que investigador desse para, dessa parada que ele, ele acha que ele registrou um homicídio. Uhum. E aí ele fica meio que tentando desvendar mas, quem é o um assassino. Mas tem alguma coisa na história que eu acho que tem uma hora que ele pega as imagens. da a galera fala: Pô, não tem como ter tanto frame dessa imagem. Assim, alguma coisa <laughs> que a galera quebra, assim, né? Tipo, sempre tem alguém né, pra quebrar a história do filme, assim, né? <laughs> Eu não lembro agora, faz muito tempo que eu vi esse filme já. Ah, o, ah, mas, pô, o... então, é, essa coisa Cinema Sims, né? Tipo, é. de você ficar catando problema, catando defeito no filme, velho. Tipo, isso estragou a experiência do cinema real, Sim. assim. Cara, porque... o Coppola também, né? Ninguém fala mais tanto, mas porra. Então, ele teve aquela, aquela fase dele ali, né? De... Então todos eles têm uma. É raro quando porra, um, queria, um como, é só como, uma fase. Conversa conversação, conversação é umas... muito parecido, né? É, tipo, é, o cara que ele fica. Agora. É, bolado com o negócio Nossa, e tal é muito conversação bom, muito cara. incrível muito bom é, eu fosse... o próprio Friedkin né puta hum. diretor foda, não, foda. Não, esse ator também era de uma época que eu adorava os filmes que era o Gene, o Gene Hackman bom adorava quando ele atuava eu seu pai, né? eu falei isso. ele lembra um pouco meu pai é, o <laughs> visual né esse com o um cabelinho aqui meio é. carequinha aquele Michael Mann também achava bom Michael Mann é, é foda ele é, é, um bom, né? mais, é um dos é um filmes que eu mais gosto que eu não aquele fogo com é o hit, né? Eu adoro fogo contra-fogo é a obra-prima. Porque eu gosto do, sei lá, dos dois também, né? Do Al Pacino e do Deniro, né? Eu gostava dessa dessa vibe deles dois, né? Você viu que que tem uma continuação, né? Do, do hit. O Michael Mann ele escreveu um livro, é, já pensando em fazer um filme, adaptar alguma coisa assim Acho e tal. Eu vi, cara. E eu queria ir atrás do livro, não, não, não peguei para ler assim. A continuação do Fogo contra Fogo. O Michael Mann é o que fez o Tif, o ladrão, Tif. Do... Foi, como... exato. Esse filme é foda. E ele fez Esse o, é o, o, o Chifre, ele fez o, a primeira versão do Dragão Vermelho. Sim. Ele fez que o, o, o Contra-Fogo, né? fez o último dos Moicanos, enfim. O cara e só o Xamalaia, né? O Xamalaia... Ele, porra, ele já foi um rei na época, lembra? É. é. Mas ele é muito aí. pouco esse rei, Eu acho que ah. ele nunca, nunca deixou de ser rei, não. Nunca É deixou mesmo? E agora ele acabou de entrar na minha lista dos diretores preferidos também. Ah. Aí é, eu é? é. O Michael Lá, Mann, é. cara, quando eu era mais novo, eu achava que era tipo uma piada interna dos críticos. Assim, mas daí eu vi esse TIFF <laughs> e eu falei, cara, esse cara é muito foda, véio. Ele é. dirige muito, cara. Ele é muito bom. Mas você é... não acha bom o hit? Não, mas assim, acho que eu... quando você é moleque, você não tem tanto apetite pra esse filme, eu acho. Assim, sabe? Daí uhum. ela falava tanto, assim. Aquele do Johnny Depp que saiu, todo mundo, de, todo mundo ficou caralho. Não, mas, porra, o é. Fogo Contra Fogo é um dos filmes mais influentes não. dos últimos uhum. 30 anos. Você pega o Cavaleiro das Trevas do Nolan, vai uhum. é, tipo, o cara copiando na cara uhum. dura, assim, sabe? Tipo, se não existisse o Fogo Contra Fogo, não teria nenhum desses filmes policiais aí dos uhum. últimos 20 anos. Oh, um cara também que hoje em dia pouco lembra Tim Burton, porra. É. Tim Burton cara. é um cara que meio que parou, né? É. Sei é. lá, tipo, é um desses caras aí que... Porra, o cara na um época, tempo, ele era, porra, ele era... Tipo, Top de linha, assim. É, né? tem Essas tem... parcerias de um Johnny Depp, né? <laughs> Uns filmes maneiros, assim, Cavaleiro Sem Cabeça. Eu adorava essas paradas. É, assim. Tem dois filmes dele que eu gosto muito, que é o Ed Wood, que eu acho foda. E aquele do Peixe Grande Wood eu, acho é eu acho bom louco. também. Peixe Grande eu acho muito bom. E o uh, do Mad Max lá. Ah, o... o. Como é que é o nome dele mesmo? Terry. George Miller. É, Mad Max é sinistro. É foda. O Mad Max 2 ah. é foda. Tô é muito consegue para ver o novo. E eu, vi, eu, vi, eu vi o último, que eu. Na época eu achei que era muita histeria da galera. O, o último, não, Mac mas. Mac é Mac. bem legal. E eu vi de novo, é bom pra caralho. Mesmo, eu preciso cara. ver de novo, na Eu época... vi aquele preto e branco, né, que saiu, aquela aí ah, Eu não vi esse preto e branco. Cara, bom, Quero bom. Ver. E esse que é o maior fraude, né? O que dirigiu aquele Gravidade. Qual é o nome desse cara? Ah, o Alfonso Cuarón <laughs> Não é ruim, é, né? ele Não é ruim, mas também não é tudo isso que ele fala, Tinha né? aquele filme. qual eu... era o nome? Antes dele ir pra Hollywood? Sua mãe também? e sua mãe também. É, não, um diretor é que é muito bom que não recebe todo o amor que deveria é. receber. O Oliver Stone também, cara. Ele pois também é, já gostei. foi meio, é. né? Platum era maneiro, vários. Assassinos com natureza você não gosta, mas é maneiro esse filme, cara. É. Assassinos natureza. É que eu não sei. Bo é. Tem dois filmes que eu gosto bem mais que é dessa pegada que é o Badlands, né? Com é Malick, que eu acho, porra, animal. Acho e, e o, o Bonnie Clyde dele. eu adoro, amo esse filme acho o Bonnie Clyde foda. é legal também. Badlands eu acho melhor o melhor filme do Malik. É, é, talvez seja mesmo. Ó, oh, ah, eu o... gosto dos filmes tudo dele, assim, dos mais recentes, sim. Roman Polanski. É foda. Fórmula eu gosto. Assim, Não, é, Polanski é foda. <laughs> é, tem é. Ele é muito bom. Nossa. O é, Repulsão não, é, bebê sexo, de Rosemary. Do caralho, Bebê de, de Rosemary. Ó, faltou não. falarem de um aqui, que o Ian Rodrigues mandou 6,66 e fala assim: ó, fala amigões, já viram o filme Clímax do Gaspar Noé? Adoro. Recomendam algum filme dele ou na vibe mais surrealista? Todos os filmes dele eu gosto, cara, que eu vi, pelo menos. Eu não vi o, o que todo mundo viu, eu nunca vi. O Irreversível? É. Porque eu nunca tô nessa vibe, eu acho. <laughs> é, mas você não precisa, porque é? é um filme pra acabar com o seu dia, assim. É? É. Então, é... Ele, é um filme que não só vai acabar com o seu dia, mas é, é capaz que ele acaba com o seu mês, assim. É? Entendeu? Então, sei lá, se você puder evitar ele, continua é. é. nessa. Mas, pô, adoro, Entre The Void, adoro Clímax. O que mais que ele fez recente? É, tem recente, aquele o Love 3D, né? Porra, tipo, esse é bom, assim. cara. Você gostou? Não sei se você gostou. Eu não gosto dele. Eu adorei, cara, adorei esse pô, filme. Pô, Clímax não dá, cara. Adoro. É, não, não dá. Não dá. Esse filme não dá, cara. Muita bad tipo, Vibe. Assim, né? é, ah, não, não é muita vez Vibe. É, é nada. É um filme que também não é, é nada, é, vezes nada. nada. Eu adoro, Menos cara, nada. Eu adoro. Assim, eu fiquei totalmente decepcionado com esse filme. Eu Aquele é. Assim, não, assim, o filme no cinema foi gosto. caralho, finalmente, alguma coisa. Qual como, era o não sei, outro filme mesmo? que vai? Climax. Vamos <laughs> é, sei é. lá. É, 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 tudo bem. Eu, não... eu tava ia ver mais algum filme aqui. O Entre The, eu the Void já... você não gosta? é mesmo? E o outro lá, o Michael Hanek, você gosta? Ah, mais ou menos. Eu, eu acho que o Hanek, pelo menos, é mais. Tem mais fôlego, tem mais fôlego. É, não. Sei lá, não sou muito fã. Aquele outro, Fita Branca, eu acho foda esse Fita filme. Branca, também não gosto. É? <laughs> é que cachê? Cachê é legal. Cachê é bom. Cachê é legal. Ah, queria achar. Eu eu cachê gosto, é legal, Código Desconhecido é legal. Os filmes anteriores, assim, uhum. são mais legais, eu acho. É acabou a gente oh, voltou, já então para finalizar aqui também o super chat o Felipe mandou cinco reais e fala e pergunta o que acham do cinema brasileiro vocês têm a percepção que a temática é sempre a mesma ou uma comédia pastelão ou mostrando as desgraças do Brasil profundo. Galera, vamos dar uma força pro cinema nacional aí. É, não, tem que dar uma força, inclusive, é. assistir filme nacional pra tentar desfazer que essa que impressão você aí. Você gostou série? Você gostou é? da Cangaço Novo aí? Ah, eu vi um episódio, mas não curti muito, não. Eu, achei, eu, eu fui ver sem... Antes do, de começar, de né, todo mundo falar que tá gostando, lembra que eu até comentei aqui? Uhum. Sim, que sim. Fui ver, assim, porque eu falei, caralho, é uma série nacional aqui não. Na... eu achei bem honesto, assim. Bem é, dirigido, sei lá, assim. eu... Não é muito meu, minha praia, uhum. assim. É, acho que é muito um olhar do publicitário paulistano, assim, sobre é, coisas tem, que estão muito... É. Mas, eu assim, né? Não... opinião sincera, dentro da... Cara, tinha um filme de, dentro de terror... Dentro do que a gente tem, tá tendo, eu achei que tá, tinha um filme Um filme ali. de terror nacional, que eu vi o trailer e eu confundi, não percebi que era nacional de cara. Hellraiser. Não, para <laughs> pra mim já foi um super avanço, assim, que eu não me lembro agora qual era, eu queria achar aqui. Mas um bem honesto, assim, parecia, eu falei, porra... Talvez a galera esteja, esteja pegando um pouco da manha, né? Filme de terror é muito bem feito no Brasil. Tem é... Pegar o filme de terror como exemplo é bacana, Achar. porque é para mostrar que não é só o comédia pastelão ou o filme de desgraça, assim. Porque é, tem os filmes de terror da Juliana Rojas e do Marco Dutra, que estão sempre em festival foda, assim. Uhum. É... O Rodrigo Aragão, um cara que faz muito terror também. Tipo, então, o, o, os terrores nacionais, só por isso, assim, já, já uhum. vale já vale acompanhar, assim. Tem, pô, tem, sei lá, o cinema de Pernambuco é foda, o cinema de contagem em Minas Gerais, tem a Filmes de Plástico, que é o nome da produtora. É, são sempre filmes excelentes, então... tipo inclusive o, inclusive o Marte 1, que é esse mais... O, o que ah, foi que quase foi pro Oscar, foi bom, ele é dessa, da, da região de contagem. É também. legal? É legal. E, pô, esses filmes todos são muito Bacurau, especiais, gostou? assim. Bacurau gosta. Eu gosto. Hein, eu Era esse aqui. Ó. O filme novo do Kleber é muito bacana, que tá, vai representar o Brasil no Oscar, né? e o documentário. É. Pô, tô querendo ver. Era esse aqui, Tínitus. Viu falar desse filme? Ah, é brasileiro falar, mas eu nunca vi. É, uma mulher com deficiência, é a deficiência é auditiva, hum. e aí, sei lá, é. ela começa a ouvir um zumbido insuportável que não sai do ouvido dela. É. ser assim, ser é. Muito mais interessante do que a média, assim, entendeu? Mas tipo... ó, fica então a recomendação desse filme aí, que é o que vai representar o Brasil no Oscar no, do ano que vem, que é o Retratos Fantasmas, que é um o documentário ver, do Kleber do Mendonça Filho, diretor do Bacurau e tal, que também é, é muito bom. Esse já vai pro Oscar? Talvez ele vá, é o que o Brasil escreveu, né? Então, ah, tá. Sim, pode vai ser. o competir, aí, 80 países, sei lá, não, 80 Documentário, 90 né? Documentário. Só. Ah, tá. Ah, que pena, Que pena. Ah, é, podia... não, assisto, não assisto documentário. Não, assisto, mas. Podia ser um, um filme, sem ser. Não que um documentário não seja um filme, mas um filme mesmo, tipo um filme. É, nesse caso aí eles acharam que ele tem mais chance, né? Então... É, não sei, mas tomara que. Boa. Seja tomara, ideia. tomara. Vai lá, Tonex. Aqui acabou. Acabou? Acabamos acabou. Os... Deixa eu ver se mandaram mais algum pix. O é que está animado para sair aí, Hessel, Ultimamente. Agora a gente estava falando isso aí. Agora me lembrei de, da existência de vários filmes. Eu estou animado agora para ver se o exorcista tá novo. O que entrar, né? ver. Que mais? Já esqueci o que, que vai lançar. Estou animado para ver o Aquaman 2. Estou bem curioso. Estou torcendo para que seja bom. É, não, eu gosto é. de James One, eu quero que seja bom, eu gosto de filme que é, que é colorido, meio despirocado, essa coisa assim, uhum, sabe? Sim. Tipo, eu acho que o filme, o blockbuster, precisa mais um pouco disso, assim. Uhum. É, os, os blockbusters todos estão muito, tipo, inchados, é, filme filmes que se leva a sério demais, assim, essa coisa de você ficar é, explicando tudo, tudo muito mastigado, então, sei lá, tá me tirando a graça de, de, de ver. Então, espero que venha um filme para meio que ressuscitar a, a coisa toda, que nem o John Wick 4 que eu tipo tava desacreditado já de cinema americano e chegou John Wick 4 e falei porra eu quero ver isso aqui só pro resto da vida sacou? maneiro ó oh, Marcelo Luiz Manoel 666 falou Marcelo Barros o que vocês o que vocês acham acho que ele quis dizer que o nome dele é Marcelo Barros é isso? <risos> <risos> ah é Marcelo Luiz P. Barros ok Marcelo Barros o que vocês acham de Buffalo Soldier com Joaquim Fênix qual filme que é esse mesmo? não vejo esse filme o Buffalo Soldier? é puta não lembro Acho que é na época que o Rockin' Fênix era. Chato, cara. <laughs> era Era novinho. Ah, entendi. Eu não, novinho, não lembro né? de ter visto. Rocking Fênix foi muito cabeção, né? Meio cabeção, chato, né? Aquele é. tipo de ator meio chato, sabe? Acho que da... o discurso dele no Oscar é o pior que eu já vi, cara. É, ele até que ele <laughs> tem talento, mas ele é, é chato. Esse filme do Napoleão aí, sei lá, já não tô muito afim de ver, sabe? Ah, então, até tô curioso de ver. Tô curioso, mas não muito, assim, não muito é. empolgado, sabe? Aham. Uh -huh. é. Mas eu é, gosto dele, as Eu outro. também gosto. Em todos os filmes é ele. Né? Adoro em, não amo. é ele, tipo ele, mas. É sobre ele. Eu adoro... Sobre ele atuando alguma coisa. Eu adoro uhum. aquele filme, o documentário lá, que o irmão do Ben Affleck fez dele lá, o I'm Still Here, lá. Isso eu acho que foi o que reacendeu a carreira dele, né? Nessa época, ele fez uns filmes que eu gosto muito, que são os filmes do James Gray, que poderia entrar nessa lista eu aí adoro de diretores. James Gray. James Gray é um diretor que eu gosto pra caralho, assim. Sim. Ele fez o, Os Donos da Noite e O Amantes, uhum. dois filmes com Rockin' phoenix Fênix que estão entre os meus filmes favoritos. assim. Os é. Donos da Noite é uma obra-prima. É, é dele bom. quase é... Até esse do Brad Pitt eu gostei bastante. do Qual? O que é no espaço lá? Ah, Adiastra. sim, lógico. Adiastra. O... o Adiastra. E o E O Adiastra eu já não acho tão bom assim. É, então, mas, eu, eu mas, mas é bom. E, e esse novo que saiu depois, que é o Apocalipse Now. Apocalipse o quê? Como é que chama? Apocalipse Now? Não, não é ah. Apocalipse ah. Now. É o... Beu é. tem medo. Beu tem medo. Não, do Puta, James Gray. Que eu tinha ele esquecido fez... desse, que é um filme bem pequenininho. Assim, é, né? um filme, é um filme menorzinho. Tem o de Armstrong, tem uhum. o Anthony Hopkins. É bom esse filme. Porra, esqueci o nome desse filme. É o... Dá pra é, pesquisar, daí é pra uma pesquisada. É uma coisa tipo como... isso, né? Apocalipse é, é... Gray Apocalypse, seria? Não. Não. Não, é o filme do James Gray, que é esse mais, esse mais recente. É Apocalipse alguma hum. coisa. Que é o filme que tem a participação da família do Donald Trump e tal. Ah, é? É. Vamos, Vamos ver. ver. James Gray... Armageddon Time Armageddon Time não Apocalipse não Armageddon L Time ah, o Lost City ia fazer também mais ou menos mas pô o The Immigrant é muito bom The Immigrant é muito bom oh, era uma vez em Nova York né? We bom. on The Night muito bom Dons da Noite é foda Two Lovers muito. pô, esse cara é foda, ele é foda ele é foda The Yards é bom também The Yards é uma obra-prima é muito pô. bom o melhor filme do, do Mark Wahlberg e se tu pudesse fazer um filme você faria que filme, tipo de filme? ah, eu faria um filme desse, desse tipo assim uma parada, tipo, criminal... é Meio ópera, assim... Um negócio... Cara. Tipo, você... Você tá fazendo um filme pequeno, policial... É... Às vezes uma coisa muito pequena assim, né? Tipo, você tem uma família policial e tá tentando resolver um crime, alguma coisa assim, mas você assiste e parece que é a história é mais importante que você vai contar, assim, sabe? É. Tipo, faz parecer uma parada muito épica, assim. Eu ia, porra, eu ia ficar muito orgulhoso se eu fizesse um filme que nem ele faz, assim. O The Arts é muito louco assim que ele não julga nenhum personagem, né? todo mundo se entende a motivação de todo mundo. Sim, quem deveria ser o vilão, quem não... você fala, caralho, véio, todo mundo tem motivo para fazer o que tá fazendo, assim. É muito difícil um diretor. E ele, todos os filmes dele são meio assim, né? É, exato. Ele é, é muito tipo, bom o cara, cara. Quem, o cara é, é, é muito parecido com Clint Eastwood nesse sentido Sim. assim ele não fica julgando o personagem uhum. o personagem pode ser um escroto pode ser um reaça, pode ser um militar e tipo você sempre ele te, sempre tenta não julgar o personagem porque enfim né ele tá contando a história do cara você tem que meio que tipo tentar entender qual é o viés qual é o ponto de vista uhum. do personagem e esse, é, nos filmes do James Gray também, assim. Pra gente encerrar, quantas notas para ponte de Madison e quantas notas para Rocha? Cara, o, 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 mas o Clint Eastwood é. é bem negligenciado também como diretor, é, né? ele é um é. bom diretor. Ele até que é bom, né? Mas é, ele é um puta -diretor. diretor. Ele tá aí, ó. Tem que botar, refazer a lista Pô, ele aí de, dos, de, dos, dos diretores. Tipo. De, Sim. Mas, é. Às vezes eu acho ali um diretor um pouco chato, né? Mas tudo bem. Eu gosto muito. Gosto muito dele. Eu é. gosto, dependendo do Mas filme. Mas tem que dar as notas aí? Rocha e Pontos de pedras <laughs> Da última vez que eu vim aqui não é. tinha essa piada interna. Né? É, não. Resto, é. Que são é. filmes da que a gente obrigou época, o outro da a da ver. Na época mesmo, assim, é. sabia Que a gente falava. A gente tinha uma coisa no Pik que um tinha que manda, fazer o outro ver o filme, e daí era para fazer filmes clássicos. Daí o ben é. bem, indicou a Rocha como se fosse um filme clássico. Porque, assim, era bem rã, <laughs> foi pra Rocha. E daí eu fiquei puto, eu comecei a indicar filme que ele não ia gostar também, né? Indiquei Pontes de Madison porque era um filme super romântico e tal. Não sei o que lá, eu sabia ah, que com ele Aí ficou essa. É incrível, pô, esse filme é foda. As pontes de médio são cinco ovos e a rocha cinco ovos também. Acho é? do caralho. Uau, essa eu fez a paz aqui então, nesse programa. Os dois, do dois, ótimos, dois ótimos é, filmes. É, essa, obrigado. Ó, oh, chegou mais oh. um aqui, hein? Opa, mais uma. A última, hein? Tá. O Diego Padilha mandou 10 reais. E fala: "Primeira vez que vejo alguém dizer que está querendo ver Aquaman 2". Eu também, Porra, tô mas nessa é claro pilha. que eu quero ver. É, e ele fala: "Eu também tô nessa pilha, mas tenho vergonha de dizer". <laughs> Forte ah, não, Diego, pode ao o assumir. e ao dono do melhor palco da CCXP. Ai, rapaz, olha só, que hein? Bom. A gente vai estar tá lá de volta aí, ó. É, tri, acho que 30 de novembro a 3 de dezembro, eu não lembro exatamente as datas aí. Virou o terceiro lote agora, começou a vender o terceiro lote. Então, vamos lá. CCXP esse ano vai ser foda, 10 anos. Mania. Dez Show. Anos, né? Que doideira, né? Cara? É, bem, Passa muito rápido, tem passar rápido. Né? rápido mesmo. Mas era é só isso. uns meninos, cara, quando começou. <laughs> é isso aí. Não é legal, o resto. Obrigado. Massa. Obrigado, pô, parceiro. sempre aí no Benio. Obrigado também, aí de. Sempre aqui. Massa. Valeu. E é isso. Voltamos segunda-feira? Segunda-feira, estou aí de volta. Amanhã né, tem né? Batatal. A Mariana Aires está aí, né? No batata. Ah, a Maria vem aí? No nosso derivado, que é o é, Batata o... e o Boni. Batata e o Boni é outro. Ah. Mas tão maneiro quanto o Ben Ur Podcast. Um pouco menos, então, que é um pouco, um pouco menos. Mas vai lá Nossa. e segue <laughs> eles também. Não, brincadeira. Vem aí. A Mari é super gente boa também. É gente boa, manda um beijo pra ela. Uh, valeu, Deixa amigos. Deixa o like. Ano passado ela. Deixa o like. Deixa o like! depois quando eu for aí, ah. eu vou te contar umas coisas muito engraçadas e algumas coisas muito tristes, vou até dar os dois e algumas coisas muito mágicas que aconteceram em your ex show vamos hoje experimentar, fazer uma loucura você permite? Você né? permite? É não, tem que, né? que me chamaram semana passada. Pra ir na casa dizer, isso chamaram mesmo? Me amam Podcast mais. Uh, e isso, eu acho todo, que qualquer que... um de nós. É, poderia eu falar. posso falar <laughs> isso também. E falando, cara, tu é um achado, me amo da vida, cara. Um presente. <risos> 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 Ele falou isso logo depois de você passar aí... o pincel nele? Maluco da internet? Comprei. Chinês. E daí? O que que <laughs> tem? É <bom>. é... <risos> <risos> Porque eu ainda tô sob o impacto, eu saí hoje, cara. Caramba, cara. Hoje, eu cara. saí hoje. Qual cara, foi, eu, qual foi eu, a primeira eu... coisa que você fez quando chegou em casa? Aliás, né? Parabéns aí por você ter conseguido, Parabéns, Valeu. Aí depois, no final, <laughs> eu já comecei. quando Mas, calma aí, agora, mudou né? alguma coisa de antes pra depois? <laughs> Sem censura! Eu me peguei pensando assim, caralho, será que eu vou ficar broxa, cara? Porque eu não me peguei. Eu não me peguei com nenhum meretão, nenhuma ereção, cara. Pô, mas dá pra tá entender. Sem, Sem limites. Vamos fazendo bem um, Vamos. Vamos. Não, mas ué, pode fazer, pode. <laughs> lógico, é barato, cara. Aí, Edson, Edson, Edson. Nós... Apenas para assinantes adrenomembros. Por que você tem esse pincel? Só para fazer isso? Você nem é pintor. Eu já pintei. Meu Deus. Você tá tirando argumento, sabe de onde? Da sua bunda, porque você não tem nem. Você não, não tem o aplicativo R$39,90 por mês. É mais barato que um lanche, seu mão de vaca. Tô sentindo que tem uma pessoa fazendo assinatura agora. Eu vou dizer para essa pessoa, tá? Cientificamente. Assine já o Benurex Premium. Link na descrição. Valeu, Valeu pessoal. Galera. Valeu pra todo mundo que assina o Ben Red. É, espalha aí. a notícia para as outras pessoas assinarem também, cara, se tornarem adrenal é, membros, hein. É. Né? Mete a mão no aí, por favor. É. Boa.